vamos renovar o ambiente, dar uma cor nova, deixar a sua casa ou escritório mais bonito. Chega de parede descascada, de cor apagada e sem graça. A R-Cor Tintas tem uma infinidade de cores, texturas, grafiatos, resinas para dar aquela cara nova. Nós fabricamos a cor que desejar e também trabalhamos com outras marcas. Coral, Brasilux, Suvinil, as principais do mercado. Nós funcionamos de segunda a sexta, das 7 às 17 horas e aos sábados, das 7h30 às 11h30. Venha na R-Cor Tintas e escolha a sua. Rua Terlice Maria, 1831, no Manuel Taveira. O telefone é o 3362-9563 e 999-83-4069. E bom preço em material gráfico. Do offset a livros, encadernações, banners, lonas, tudo que a sua empresa precisar. Então anota aí. Sua empresa está precisando de material gráfico de qualidade? Pol Gráfica é o nome. Atendemos pessoas físicas e jurídicas. Os melhores equipamentos para a sua impressão estão aqui. Funcionamos de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Serviço bem feito é aqui na Pol Gráfica. Faça o seu orçamento. Avenida Gunter Hans, 3495, aqui no Aerorancho. O telefone é o 996740523. Vaca make a better man. Believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Muito boa tarde para você ligado na nossa transmissão. Você no youtube.com/operariotv. Já temos aí as imagens do estádio Jacques da Luz, onde daqui a pouquinho a bola rola para a última rodada da primeira fase do Grupo A do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense 2023. Hoje o clássico, o maior clássico do futebol sul-mato-grossense. E hoje nós temos aí as duas equipes, o Operário lutando aí para chegar na segunda colocação do grupo. E o Comercial lutando para não cair para a Série B. Inclusive é isso que a torcida provoca agora os jogadores comercialinos. Comercial numa campanha horrível nesse primeiro turno. E o Operário buscando a segunda colocação, que é muito importante neste momento do campeonato. Porque o Operário, assim, chegando a 13 pontos, consegue a segunda posição e vai ter a vantagem de jogar a segunda partida em casa. No momento que teremos aí a execução do hino nacional brasileiro e também o hino de Mato Grosso do Sul. Daqui a pouquinho a gente retoma com a nossa transmissão, os nossos convidados, os nossos comentaristas. Hino nacional brasileiro.
Está aí o hino do estado de Mato Grosso do Sul, também a execução do hino nacional brasileiro. Faltando um minutinho para as 15 horas em Mato Grosso do Sul. Você se ligando na nossa transmissão, youtube.com/operariotv. Já agradecendo a sua audiência em todo o estado de Mato Grosso do Sul, em todo o Brasil. Você que mora fora do país, convidar você para participar com a gente da transmissão. Você que é operariano, você que está com o Galo nesta campanha de 2023. Estamos aí já na última rodada da primeira fase do Campeonato Estadual. A fase do mata-mata vem para o Galo e o Galo atrás do bicampeonato. Vamos lá para as escalações, é isso, Rodrigo? Vamos jogar as escalações aí do Operário e do Comercial. Como vem o Galo? O Galo vem com algumas mudanças em relação ao jogo da última quinta-feira, da última quarta-feira, melhor dizendo, da Copa do Brasil. Vem o Galo na tela para você. Vem o Galo mais tradicional de Mato Grosso do Sul. Goleiro é o Samuel, número 12. Lateral direito é o Travassos, número 2. A zaga titular hoje do Galo, Jadson com a 3, Márcio Luiz com a 4 e o Hugo com a 6. No meio campo tem o Felipe Chaves com a 5. Fernandinho, número 7. Abuda, 8. Adriano, número 9. No ataque, o Adriano, 10. Desculpem. O Lucão com a 9 e o Tony Júnior é o número 11. Esse é o time do técnico Celso Rodrigues. Na tela para você o Comercial agora, o Comercial já escalado também. Goleiro é o Breno. Breno é o goleiro número 80. Número 2, David. Número 3, Digão. Número 4, Mumu. O Caio Paulista é o número 5, 55, é o lateral esquerdo. É o Paulista, número 55. Meio campo tem o Alê com a 5, o Valu com a 8, Walter Bala com a 7, o Dudu com a 10. No ataque, Gustavo, número 9, e o Léo com a número 11. Esse é o Colorado escalado pelo time Ronildo Rocha. Trio de arbitragem para você. O trio de arbitragem, nós teremos hoje aí o Paulo Henrique Salmazo. O assistente número 1 é o Marcos dos Santos Brito. O número 2 é o Luiz Fernando Coletti. E o quarto árbitro é o Rafael de Souza. Esse é o trio, o quarteto de arbitragem. Ao meu lado, o nosso Souza, que estava de férias. Eu nunca vi o cara entrar numa empresa, trabalhar um mês, trabalhar em duas transmissões e já pegar férias. Ô, Rodrigo, tem que ver isso aí, viu? Tem que ver isso aí, tá? Souza, boa tarde para você. Seja muito bem-vindo. Já mandando um abraço aí pro Edgar, que substituiu você à altura. Seja bem-vindo à nossa transmissão. Hoje, um jogo de vida ou morte para o Comercial. E um jogo também decisivo para o Operário, porque vale a segunda colocação do Grupo A do Campeonato Estadual da primeira fase. Boa tarde, Souza. Tudo bem, irmão? Boa tarde, tudo bem. Tava fazendo alguns serviços particulares aí. Infelizmente, eu não pude participar aí dos últimos dois jogos da TV Operário. Hoje o Operário tem um jogo muito importante. Boa tarde também a toda a torcida operariana, né? Aqui no estádio, em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul e no Brasil. Hoje o Operário tem um jogo muito importante. Se o Operário não vencer, ele vai terminar em terceiro lugar, aí ele vai cruzar com o time do outro lado, que deve ser o Ivinhema, que vai estar em segundo lugar. E aí o time do Ivinhema jogará com as vantagens. Então seria interessante o Operário vencer o jogo, tentar com 12 pontos hoje e chegar à marca de 15 pontos. Aí o Operário terá a terceira melhor campanha do campeonato estadual. Isso é muito importante lá na frente, nos momentos decisivos do campeonato. O problema do Comercial hoje, que precisa ganhar, não é hoje. O Comercial vem mal desde o início do campeonato. O Comercial não conseguiu fazer uma boa temporada. Na verdade, no início lá, a gente já sabia que o Comercial teria enorme dificuldade para tocar o campeonato, porque investiu muito pouco no time. O jogo já vai começar. Daqui a pouquinho o Souza complementa para a gente. Teremos agora um minuto de silêncio, homenagem ao Rei Pelé. Vai enrolar a bola aqui nas bananinhas. Autoriza o árbitro, mexe na bola o Galo. Levantamento já no costado da zaga. Aí chegava ali o Lucão. Chegou também na cobertura o Paulista. No primeiro lance já escanteio para o Operário. Com 30 segundos de jogo. Já tenta o ataque, o primeiro ataque é a equipe do Operário. Como o Souza disse, hoje o Operário precisa da vitória para
se manter aí na segunda, se manter não, conseguir a segunda colocação do grupo A. Vem levantamento, Tony Júnior. Aí fica ali o empurra e empurra do Jadson, junto com o Digão. O Salmão já chamou a atenção. Passou o Tony Júnior. Levantamento no meio da área, não toca no gol, pra fora do gol! Com um minuto, quase o gol do Galo. Levantamento na jogada parada, o Operário é muito forte, subiu o Adriano na cara do goleiro Breno. Quase o gol do Operário. Pois é, o Adriano que volta hoje ao time, né, como titular. Ele não participou do jogo quarta-feira lá em Maceió e quase que faz o gol. Ele tem uma boa presença de área. Tenta sair o comercial, Léo. Dominou o Léo. Aí tocou no meio pro Dudu. Vem o comercial, precisa da vitória. Walter Bala, cortou pro meio, dominou o Walter Bala. Bom toque, cabe o tiro, dominou, bateu na entrada da área, a bola bateu em cima do Felipe Chaves. Esse é o David. Virou lá na esquerda, comercial com uniforme diferente hoje. Paulista, bom toque na esquerda. Aí chegou na cobertura ali o Jadson. É lateral para a equipe do comercial no ataque. Começa movimentado o jogo, assim como foi na primeira partida, em que o Operário venceu por 3-1 Colorado. Mumu, toca a bola comercial. São os primeiros movimentos para você, a última rodada do Grupo A. Informação que chega aqui do nosso Endrigo diretor, o empate hoje, o Souza, já vale para a equipe do Operário. Aí chegou ali o Felipe Chaves, cortou mais uma, Travassos. Fernandinho, vem Fernandinho, a entrada mais dura ali do jogador do comercial. Já tinha tocado o Travassos. Chega o Salmaus ali para conversar com o jogador do comercial. Só advertência, né? Ele perdeu o tempo da bola, né, Souza? O jogador do comercial. É verdade. Embora tenha chovido bastante durante a semana, né? O campo parece que está muito bom. Está sequinho, está muito bom para jogar. Vem o Hugo, vem o Operário de novo. Vem a torcida junta 3 minutos. Bom toque na esquerda, mas já está aí na posição irregular o jogador do Operário. Tentava chegar mais uma vez ali o Adriano. O Endrigo passou a informação, o Operário com um empate já consegue a segunda colocação do Grupo A. Costa Rica já está classificado já algumas rodadas. Tem a melhor campanha do campeonato. Saiu mal a equipe do comercial, vem o Abuda, se ganhar uma boa. Tony Júnior, passou o Hugo. Tony Júnior, fintou, Fernandinho pediu no meio, passou lá na ponta o Travassos. Prendeu de novo o Tony Júnior. Felipe. Jadson. Travassos, toca a bola o Galo, vem o Operário. Toma iniciativa do jogo, passou o Adriano, prendeu o Travassos. Linha de fundo aí na hora de tocar, de soltar, demorou, chegou o Paulista e cortou. Adriano. Fernandinho. Aí perdeu o Fernandinho. Léo, recupera o comercial, vem o Léo. Passou ali o Gustavo, prendeu o Léo. Aí ele prefere recomeçar com o Paulista. Esse é o Mumu, toca a bola o comercial. Você se ligando na nossa transmissão, youtube.com/operariotv. Muito obrigado pela sua audiência em todo o Brasil, em todo o mundo. Já dá aquele like para fortalecer o canal. Já se inscreve no canal também. Aí o toque do Hugo. Arbitragem vai marcar ali uma falta. A bola pegou na mão do Hugo, né? Tentou ali o toque do Digão. Aliás, quem chegava é o David. Houve o toque sim, né, Souza? É, ele foi cruzar de primeira e a bola acabou batendo na mão do jogador do Operário. Tá até sentindo a mão lá. Deu nem para disfarçar, né? É, não teve. O Hugo lá tá sentindo o braço lá. A bola bateu na mão. Ataque perigoso do comercial. Com quase 5 minutos. Vem levantamento para a área. Tenta chegar o comercial. O comercial precisa de um milagre para fugir da Série B do ano que vem. Precisa vencer hoje. Precisa que o Costa Rica vença a equipe do Coxim. O jogo é lá em Coxim, nesse mesmo horário. A gente vai acompanhando também. E o Operário está tranquilo. Já classificado, buscando a segunda colocação. Vem levantamento. David, levantamento. Toque de cabeça. Olha o gol na trave! Subiu ali o Mumu sozinho. Quase o gol do comercial, Souza. Pois é, bom cruzamento aqui pela direita, né? Bola parada, bom cruzamento. A zaga do Operário ficou parada assistindo o Mumu fazer um bom cabeceio. Bola na trave, quase que o comercial fez. Chance claríssima de fazer o gol. O Operário tem que tomar um pouco de cuidado nessas bolas alçadas na área. A nossa zaga é muito alta, não pode deixar acontecer um lance desse. Aliás, o meu incômodo de quarta-feira contra a equipe do CRB, Souza, não sei se você assistiu o jogo,
foi justamente essas bolas alçadas na área. Parecia que os zagueiros do Operário tinham 1,5 metros só. E é lógico que o CRB tecnicamente é bem melhor que a equipe do Operário. Mas assim, a questão do primeiro gol, que levou logo no comecinho também, foi fundamental aí para destabilizar a equipe. Mas essas jogadas aéreas do CRB assustou realmente a questão da zaga do Operário. Adriano, vem a equipe do Operário. Tem o Hugo atrás. Prendeu o Adriano, aí chegou na cobertura do Digão. É lateral para a equipe do Operário. Se mantém no ataque o Galo. Daqui a pouquinho o Souza fala a opinião dele sobre a eliminação da equipe do Operário lá em Alagoas. Vem o Hugo. Aí chega ali o Abuda. Se movimenta o Adriano. Tenta chegar o Operário. Adriano. Hugo, cabe o cruzamento, dominou o Hugo. Aí chegou bem ali na recuperação o jogador comercialino, Léo. Tá valendo. E é tiro de meta. Chegou ali o Hugo. O Léo até tentou cavar uma falta, mas é só tiro de meta pro comercial. Tava falando do canal pra você, Operário, canal do YouTube, youtube.com/operariotv. Durante a semana, o Endrigo, o Rodrigo, toda a nossa equipe trazendo os bastidores do Galo. O Galo que tem um ano importante de 2023, representante do futebol sul-mato-grossense na Série D, é pedreira. Vai pegar times importantes aí do interior paulista, vai pegar time do Paraná, de Minas. E é muito importante que você se inscreva no canal e acompanhe as notícias do Operário durante a semana e, logicamente, os jogos, principalmente nessa reta final do Campeonato Estadual, na fase de mata-mata. Tentava chegar o comercial, Tony Júnior, vem o Tony, dominou o Tony, aí tocou na mão do Tony. Bola correu ali no braço dele, fica ali a reclamação do Tony. Salmazzi estava em cima, bola que pertence à equipe do comercial. Mumu, tenta sair o Colorado, 0-0. É o maior clássico do Mato Grosso do Sul. Digão, aí vem o Alê, perdeu o Alê, Adriano tomou na boa, Lucão fintou, limpou a jogada. Tocou mal pro Abuda. David. Olhou para um lado, tocou pro outro. Uma firula danada, hein? Veio o comercial. Girou na frente da área. Bom toque. Olha o comercial chegando. Cortou, cabe o tiro. Bateu, olha o gol. Defesaça do goleiro Samuel. Na girada do Dudu. Vem o comercial. David, levantamento. Toque de cabeça. Chegou o travaço e cortou. E a bola pegou no juizão. Tem que parar o jogo. Chega mais uma vez o comercial, Souza. Segundo lance perigoso do comercial, boa jogada do Dudu, ajeitou a bola, bateu e o goleiro do Operário fez boa defesa. É, não é para dar essas bobeiras. Eu acho que com um ponto o Operário classifica, já tá como segundo colocado. Mas como eu falei, é de suma importância o Operário fazer a vitória, fazer 3 pontos, chegar a 15 pontos, para lá na frente ter alguma vantagem quando confrontar com a equipe com menos pontos. É hoje no segundo, hoje também tem jogos aí, a última rodada do Grupo B. Deixa eu só ver aí esse ataque do comercial novamente. Bala, Walter Bala, tocou no meio. Léo, girou o Léo no meio de dois. Olha o comercial chegando mais uma vez. Aí chegou o Gustavo batendo, ela pegou na zaga. Travassos, Bala, Walter Bala. Aí chegou o Jadson, colocou no chão. Tranquilizou e saiu jogando, mas a bola saiu lá na lateral. Não evitou a saída do Jadson. É lateral para a equipe do comercial no ataque. Você dizia, meu caro Souza? É de extrema importância o Operário vencer, né? Para ficar com 15 pontos e a terceira melhor colocação do campeonato. Mumu, tenta sair o comercial, 0-0. Chegando a 10 minutos do primeiro tempo, levantamento no costado da zaga, vem o Jadson, levantamento, chega o Jadson e cortou. A arbitragem está marcando ali o tiro de meta, eu assustei com a sinalização do Salmosa ali. Eu achei que ele tivesse marcado o pênalti, cara, pelo jeito que ele indicou ali. Assusta a gente, né? É, assustei aqui. Falei, ué, é tiro de meta pro Operário. O nosso Endrigo e Rodrigo já pedindo aquela força para você, dar aquela moral. Já se inscreva no canal, dá o like, deixa aí a sua participação no nosso chat. Daqui a pouquinho vou mandar um alô para você. Dudu, tenta chegar mais uma vez o comercial. Aí dominou o Paulista. Vem um comercial, 0-0 aqui nas Moreninhas. Dudu de novo. Paulista, Dudu, passou o Walter. Dudu levou a marcação do Adriano. Olha o comercial chegando, Walter Bala. Aí chegou o Jadson, usou o corpo, ganhou a jogada. Aí tirou o perigo e é mais uma vez lateral para a equipe do comercial. Agora recuou muito o Operário, hein, Souza?
Pois é, sob o comando aí do Dudu, né, bom jogador de meia, bom meia, né, não jogou no outro jogo, deve ter sido contratado pelo Comercial agora. É, o Comercial vai levando mais perigo ao gol do Operário do que o Operário em relação ao Comercial, né, tá até surpreendendo a gente, né. Tenta sair o Galo. Goleiro Samuel. Hugo. Vem o Hugo. Tony Júnior caindo aqui na esquerda. Girou o corpo, ela correu demais. Protegeu ali o David, é lateral para a equipe do Comercial. Jogo chegando à marca de quase 12 minutos. 0 a 0. Estava falando aqui para vocês, Souza. Hoje nós temos aí um jogo decisivo. No grupo B, hoje nós temos aí Viema e Novo. Esse jogo vale a segunda colocação do grupo B. E o Operário de Carapó já caiu para a Série B do ano que vem. Vai enfrentar a equipe do Dourados, que é o líder, não tem como mais ser alcançado. O Dourados é o líder com 16 pontos. Na segunda colocação tem o Viema, ao Samuel. Tem o Viema com 10 e o Novo também com 10. Daí sai o adversário do Operário. Paulista invadiu a área, olha o Comercial chegando. Chegou o Felipe Chaves, aí jogou de zagueiro o Paulista, ainda bem. Fernandinho, vai Fernandinho, no chão, coloca no jogo, entra no jogo. A Buda tentou 2-1. Paulista, recupera a equipe do Comercial. Aí chegou a Buda na recuperação. Travassos. A Buda, passou o Travassos. Bom toque lá na direita. Olha o Operário chegando, vem o Operário. Adriano carregou, tem um Travassos na ponta. Lucão tá na área, Travassos levantamento, toque, chega bem o goleirão Breno e tira, de soco. Hugo se mantém no ataque, o Operário. Hugo, levantamento, segura a trave, ela passou pelo Adriano. Foi muito alta, insiste o Operário. Travassos, cabe o cruzamento, levantamento, segura a trave, alta de novo, ela passou pelo Tony Júnior. Chegou o Operário em 3 oportunidades, Souza. Pois é, um momento aí que o Operário botou uma pressão em cima do Comercial. Um bom cruzamento no primeiro lance, né? E o goleiro Comercial fez uma boa defesa. Depois o Operário não conseguiu concluir as jogadas, né? Fazer o último toque para poder concluir a jogada em gol. Vamos ver se o Operário dá uma equilibrada no jogo, né? Até então o Comercial vinha tendo um domínio maior do que o Operário. Tá caído ali o jogador do Comercial no ataque do Operário. Só para o torcedor operariano ter uma ideia, hoje nós temos aí Viema e Novo. A bola está rolando lá no Saraivão, lá em Viema. Essas duas equipes, o Viema tem 10 pontos, assim como o Novo. O Viema tem uma campanha melhor, está na segunda colocação e o Novo na terceira colocação. Se mantiver um empate nesta partida, o Viema continua na segunda colocação, o Novo também. Automaticamente, o adversário do Operário nas quartas de final será a equipe do Novo, que está mandando seus jogos hoje em Sidrolândia, né? Não é isso, Souza? Se os placares permanecerem como está agora, empate do Operário aqui, empate lá, o Operário classifica aqui em segundo lugar, por ter melhor campanha do que o time da SERC, né? Leva saldo de gol, o Operário tem mais, um saldo de gol melhor do que a SERC, o Operário termina em segundo lugar. E aí vai enfrentar um Novo. O primeiro jogo seria já domingo que vem, lá em Sidrolândia. E aí, no caso, o Operário jogaria por 12 resultados iguais. Chegando a informação do nosso Endrigo, que está no plantão. A equipe do Coxim abre o marcador. 1 para o Coxim, Helder, 0 para a equipe do Costa Rica. Com esse resultado aí, o Comercial, mesmo que vença aqui, está indo para a Série B. Série B do Campeonato Sul-Mato-Grossense do ano que vem. Vem o Galo de novo, Lucão, bom toque, Adriano, Tony Júnior no toque, opa, tive o toque, a impressão do toque de mão, olha o gol do Operário, bateu pra fora, Lucão! Parou ali a zaga do Comercial, Lucão na cara do goleiro Breno, mandou por sobre o gol. Quase o gol do Operário, não pode perder essas oportunidades aí não. A zaga do Comercial parou, teve a reclamação de um pênalti. Daqui a pouquinho a gente confere no replay. Hugo. Chutão desnecessário para cima. É o Fernandinho. Aí o Fernandinho, toque de cabeça. Brigava ali pela bola. Ele e o Dudu é lateral para a equipe do Comercial.
Que jogada do Operário, né? Parece que a bola bateu na mão do jogador do Comercial, tem que ver se teve a intenção, né? Mas sobrou limpa pro Lucão finalizar. E ele não foi feliz, a bola subiu. Por pouco o Operário não abre o placar. Agora não pode perder esses gols aí, né? Não dá pra perder esses gols. Travassos, levantamento no costado da zaga. Se alcançar, uma boa, Tony. O campo ajudou, vem o Tony. Olha o Galo chegando, passou o Hugo. Cabe o cruzamento, Hugo é só cruzar, levantou o toque, ela passa de novo na entrada da área. A Buda dominou, bateu, ela subiu demais. Fechava ali, vinha ali o Travassos pelo meio. Mais uma vez, é o que a gente sempre fala aqui na transmissão. Mais uma vez a questão do último passe, a questão da qualidade de mandar a bola pro gol, o Souza. Pois é, a jogada aqui pelo lado esquerdo com o Tony Júnior e o Hugo foi perfeita. O Hugo fez um bom cruzamento, a bola passou por toda a área, sobrou no lado direito, mas a finalização foi errada. Subiu novamente a bola, passou por cima do gol, perde outra chance. Mas o importante aí é que o Operário aí já, terceiro, desde os 12 minutos, aí o Operário vem equilibrando o jogo, já criou três chances para abrir o placar. 0-0. Estamos aqui com as imagens no Jax da Luz das Moreninhas. Você acompanhando a nossa transmissão pelo canal do YouTube, youtube.com/operariotv. Vem o Fernandinho, Tony Júnior, Fernandinho, a Buda tá no meio. Tony Júnior vai ter que recomeçar a jogada se fecha o Comercial. Jadson, Travassos, vem na marcação, Walter, Travassos, a Buda. De novo Travassos, vai ter que recomeçar. Fernandinho, vem pelo meio Travassos, capitão Márcio Luiz, mexe na bola o Galo, 0-0 aqui nas Moreninhas, com quase 18. Jadson, levantamento, Travassos na entrada da área, dominou, tocou, Adriano bobeou, chegou na marcação, a lei cortou. Aí o Walter Bala, a bola saiu, é lateral para a equipe do Comercial no campo de defesa. Confirmando mais uma vez aí que o Coxim abriu o marcador contra a equipe do Costa Rica. O Coxim está jogando em casa. Costa Rica já classificado. E neste momento a equipe do Comercial vai se despedindo aí da Série A do Campeonato Estadual. Na verdade, se o Coxim empatar lá, o Comercial já cai, né? Já cai. É o que eu falei no começo da transmissão, o Comercial precisa vencer aqui e torcer para o Costa Rica vencer a equipe do Coxim. Mas esse time do Coxinha, ele é bem surpreendente, né? Ganhando do Costa Rica. Bom, talvez o Costa Rica esteja poupando o time, né? Também. É, mas é bem surpreendente essa vitória até agora. Aí na bola parada vai tentar chegar mais uma vez o Galo. Tá ali o Travassos, tá ali também o Abu do Tony Júnior. Já saiu da bola o Tony Júnior. Com quase 19. Pode pintar o levantamento na área. Na área ali tem o Jadson, o Márcio Luiz. Na bola parada vai tentar chegar o Operário. A Buda ou Travassos? Travassos, levantamento, segunda trave, o toque de cabeça, olha o gol! Impedimento marcado no levantamento na cabeça do Jadson. O bandeira lá do outro lado levantou a bandeira, logicamente, e invalidou o gol do Operário. Mas que levantamento do Travassos na cabeça do Jadson. Vem de novo o Operário. Recuperou o Fernandinho, passou a Buda. Bom levantamento, Tony. Cruzamento, Tony pegou mal na bola. Lucão dominou, tocou de cabeça. Aí chegou bem ali no meio para ajudar o Dudu. Se assusta o Comercial. Léo, dá uma aliviada aqui na direita. Vem o David. Tenta sair o Comercial. Tá 0-0 no jogo movimentado aqui no Jax da Luz. Aí já chegou ali, o Abuda recuperou. Bom toque na esquerda. Muito forte pro Tony Júnior. É lateral para a equipe do Comercial. Boa jogada da equipe do Operário, hein, o Souza. Excelente jogada, né? Resta a dúvida que o bandeirinha estava na linha do gol, na linha da jogada, né? Provavelmente estava impedido. Uma jogada muito, cruzamento perfeito, cabeceio perfeito também, infelizmente o juiz deu impedimento. Mas o Operário melhorou bastante a partir dos 11, 12 minutos. É, nesse momento só dá o Operário.
Paulista. Bom toque na esquerda. Walter Bala. Ela vai correr demais. Alcançou o Walter. Aí chegou o Jadson. Colocou o corpo. Ganhou. Tirou mal o Jadson. Valu. Vem levantamento para a área. Valu. Levantamento na segunda trave. Ela correu demais. É tiro de meta para a equipe do Operário. Com 21. Esses lances pelo lado que o Operário está fazendo, a gente vê a disposição do Operário. Na verdade, o Operário não tem um volante, né? Ele joga com três zagueiros, né? Uma linha de três, e os dois laterais bem espetados. Então, a gente está vendo jogada constante, tanto pelo lado esquerdo como pelo lado direito, tornando o Operário bem agressivo. E vem mais uma vez o Galo. Tony Júnior dominou. Adriano está do lado. Aí, lateral para a equipe do Operário. 0-0 no primeiro jogo do Operário e também da equipe do Comercial, que foi válido pela terceira rodada, foi 3-1 para o Galo. Vem o Hugo. Vem buscar o Lucão, dominou o Lucão. Aí a falta. Aí chegou ali o David, bateu em cima do Lucão, fica ali a reclamação. Chegou ali o Salmazzi, vai tentar mais uma vez na bola parada a equipe do Operário. Tá 0-0. Tá na hora do gol, Galo. Um abraço aí pro José Onça, lá no José Abrão. Lá no bairro José Abrão, acompanhando a nossa transmissão. Cardial tá com a gente também, José Carlos Cardial, São Paulino e Operariano. Ele falou que ele é Operariano depois que ele virou São Paulino. E tá valendo. Tony Júnior e o Abuda. Dois homens da barreira do Colorado. Vem levantamento pra área. Passou a Buda. Tony Júnior bateu direto. Toque de cabeça. Olha o gol à direita do goleiro Breno. Mais uma vez levando o perigo. Márcio Luiz subiu. Mais uma vez para você no replay. Quase o gol do Operário. Na bola parada, continua o Operário sendo forte. Esse tipo de bola, a bola parada, o Celso Rodrigues está treinando bem a equipe, né Souza? É verdade. E os zagueiros chegam muito bem, né? Agorinha teve um gol anulado, que foi do zagueiro Jadson, né? E agora quem estava lá para conferir era o Márcio Luiz. Capitão Márcio Luiz já tem um gol no campeonato, inclusive contra a equipe do Comercial. Goleiro Breno. Levantamento no comando. Aí a bola vai ficar de goleiro para goleiro. Chegou ali o Felipe. Goleirão Felipe só protegeu. Samuel. Não, o Felipe só protegeu para o goleirão Samuel sair. Felipe Chaves, que é o nosso xerifão ali na zaga, ajudando o Jadson e o Márcio Luiz. Breno. Nossa, apanhou da bola o Digão ali, que coisa horrível. Hugo. Tony Júnior. Vem o Tony, tem o Hugo do lado, marcação dupla. Recomeça com a Buda. Márcio Luiz. Aí ele volta pro goleiro Samuel. Do lado tem o Felipe Chaves. Lá na direita tem o Jadson. Preferiu o levantamento na esquerda. No costar da zaga vem o Tony Júnior. Ele e o David. Aí melhor pro David. Lindo lance do David. Limpou a jogada. Bom toque no meio. Gustavo. Olha o Comercial tentando chegar. Levantamento no costar da zaga. Walter Bala, Jadson na marcação. Walter Bala, chegou o Jadson e cortou. Chega bem o zagueirão do Operário e faz o corte. Mais um escanteio para a equipe do Comercial com 24 minutos. Eu acho que é o primeiro escanteio do Comercial. A jogada, a bola foi esticada lá na esquerda por Walter Bala. Mas a zaga do Operário conseguiu tirar para escanteio. Tem que tomar cuidado que no último lance que a bola veio na área do Operário, a zaga ficou parada e o jogador, acho que foi o Digão, né, cabeceou na trave. Quase 25, na bola parada vai tentar chegar mais uma vez a equipe do Comercial. Vem levantamento para a área. Preocupação ali do goleirão Samuel. Vem levantamento. Levantamento no meio da área, o toque passou por todo mundo, subiu. Aí a bola ia sobrando ali pro Digão. Subia ali também o Mumu. Mais uma vez bateu cabeça a zaga do Operário. Lateral para o Comercial. Deixa eu mandar um abraço aqui para o meu parceiraço, Jackson Cebalo. Curtindo a nossa transmissão, ele, o Arthur e o Sérgio.
Grande Jack, um abração para você, irmãozinho. Obrigado aí pelo carinho da audiência aí, tá bom? Obrigado você que acompanha o Lequinho faz tempo, né, meu filho? Desde 17. Obrigado pela força aí, viu? Um abração. Dá um abraço aí no Sami, Cláudio Torres, todo mundo acompanhando a nossa transmissão. Vem o Hugo, tenta sair o Galo, Hugo. Tony Júnior, vem o Tony, marcação do David, já chegou bem ali, o David ganhou mais uma. É lateral para a equipe do Operário, se mantém no ataque. Com quase 27, Hugo, Adriano, pediu a Buda, girou o Adriano, passou lá na ponta o Travassos, boa bola para o Travassos. Marcação do Walter Bala, Fernandinho, tem uma Buda do lado. Recomeçou com o Jadson, Felipe Luiz, tem liberdade o Felipe Luiz, é só carregar. Hugo, levantamento do Hugo, Lucão, o toque de cabeça, ela tá viva dentro da área e bobeou, bateu cabeça ali o Digão. Digão, segundo lance, é meio nervoso o zagueiro do Comercial. Fernandinho, tocou mal o Fernandinho. Dudu, a arbitragem está marcando ali a falta do Abuda em cima do Dudu. Mais uma falta, ficou sentindo ali o jogador da equipe do Comercial. O Abuda entrou meio pesado, né? Uma entrada desnecessária no campo de ataque. Se o juiz fosse um pouco mais rigoroso, poderia dar cartão amarelo para ele. Acho que a entrada é desnecessária. É, foi o que você falou, Souza. Desnecessário. O jogo tá leal até agora. Não tivemos nenhum lance mais ríspido, né? E tá caído ali o Dudu sentindo. Pois é, o Operário não precisa disso. O Operário tem que jogar com calma. No ataque, não precisava fazer isso. Era só deixar a jogada acontecer. Não ia evoluir para quase nada. Aí o Dudu se levantando, a bola pegou o lance ali, pegou no estômago do Dudu. E ele tá, o juizão agora tá dando aquela aliviada para os jogadores dar uma hidratada, a parada técnica. Souza, como diria o meu querido José Carlos Araújo, o garotinho, e aí, tá gostando? É, até agora um jogo muito bom. O Comercial começou assim atacando bastante o Operário, criou algumas situações no começo do jogo, mas o Operário equilibrou o jogo, criou várias oportunidades. O Operário teve 3 ou 4 chances ali, que poderia, com um pouco mais de capricho dos atacantes do Operário, na hora de concluir, no último chute, né? O Operário foi um pouco precipitado e acabou não fazendo gol até agora, né? Eu acho que é de extrema importância que o Operário vença o jogo para terminar numa posição confortável em relação aos outros adversários. Nesse momento, o Operário está classificado em segundo lugar da chave e cruzaria nesse momento com o Novo. Primeiro jogo, domingo que vem lá em Sidrolândia, segundo jogo, se não me engano, no outro domingo aqui em Campo Grande. É. Aproveitar aqui essa parada para mandar um abraço aí para o Guga. O Guga da Garra está em Rio Verde, Goiás, acompanhando o Galo. Um abraço, Guga. Um abraço também para a SS Publicidade. Um abraço para você. Obrigado aí pela sua participação com a gente aqui, tá bom? Valeu. É isso, né, Rodrigo? Aproveitar e falar dos nossos patrocinadores e agradecer a moral também. A Green Plaque com a gente, a Gazin, a Delta Biocombustível, Sanesul, os nossos parceiros, a Fundesporte, o Governo do Estado, a Padaria Toscano, o Instituto Moving, o CEIC, Academia Performance, a Standard Hamburgueria, a Pol Gráfica com a gente também. Agradecer a Capital News. Um abraço pessoal, toda a equipe da Capital News cobrindo aqui também o jogo. E amanhã no site você já acompanha tudo sobre o jogo, o site de notícias da capital de Mato Grosso do Sul, Capital News. Marta Chaves Cake, com a gente também, a Prime Gestão de Documentos. A R-Cor Tintas, um abraço pessoal da R-Cor Tintas. O telefone da R-Cor Tintas é o 3362-9563, meu amigo. Melhor preço de tinta em Mato Grosso do Sul. Dá uma passadinha lá. Tá voltando a equipe do Operário. Daqui a pouquinho vou dar uma moralzinha para você também, que tá com a gente no canal do YouTube. E já aproveita você que tá acompanhando a nossa transmissão, já se inscreva no canal, já dá aquela moral, já dá aquele like. Deixe a sua opinião, a sua crítica, a sua sugestão. Muito importante que você participe da nossa transmissão aí. Abraço para alguém aí, Sozinha. Um abraço para o Luiz Carlos Amarilha, autor do Hino do Operário. Está lá curtindo a gente. Ele com a esposa dele, a Lau.
com o Elenilson, filho dele, e com a esposa, a Carlinha, que é a esposa do Elenilson. Todo mundo lá assistindo o Galo. Um abraço também para a dona Regina, minha esposa, né? A Lara Nicole, minha filha, a Giovana Ojeda, minha filha, tudo lá assistindo o jogo do Operário. Já mandando alô também, pessoal, aí na nossa transmissão no chat. O Danilo Loupe, a Tainara, o Daniel, Michael Santos, Luiz Fernando Medeiros. Até o Raul Gil está com a gente aqui. Será que é o Raul Gil da Record, rapaz? É, o Raul Gil tem bom gosto, deve ser. É homônimo. Raul Gil, um abraço para você. O Silas Ribeiro, Isaac Mendes, Vera Lúcia, Gabriel, Daniel, muito obrigado pela audiência de todos aí. O Michael está com a gente também. Tenta sair o Galo. Tony Júnior. Bom toque no meio. Adriano. Tem o Travassos aberto na direita. Agora sim, soltou. Alex Travassos. Cabe cruzamento por baixo. Agora chegou o Mumu e cortou. É lateral para o Operário. Se mantém no ataque o Galo. Tenta o primeiro gol. Fernandinho. Foi o que o Souza falou. É importante o Operário vencer. Até para dar ritmo para a equipe. Adriano. Aí tentou o lançamento no costar da zaga. Protegeu ali o Mumu e só tiro de meta. Dá ritmo, dá motivação para continuar o campeonato e atrás do bicampeonato também, né, Souza? É, eu acho super importante, porque o Operário vem de uma derrota, assim, terrível, né? O jogo de quarta-feira foi terrível para o Operário, para a história do Operário, né? Então, a vitória, nada melhor do que a vitória aí para o time levantar a moral. Lá vem o comercial. Olha o comercial chegando, toque na esquerda. Paulista, cabe o cruzamento, bateu direto, ela subiu demais, é só tiro de meta para a equipe do Operário. Até achei que o Paulista ia cruzar essa bola. Bola caiu no pé direito, ele tentou surpreender o goleiro do Operário, Samuel. É tiro de meta para o Galo. Com 30, quase 33. Tivemos aí a parada técnica de 2 minutos. Gabriel está com a gente também, acompanhando a nossa transmissão. O Givanildo Nascimento. Vai, Galo. Um abraço, Givanildo. Gabriel Dias também, Isaac Mendes. Muito obrigado aí pela audiência de todos. Você que está fora do estado, por favor, mande aí a sua cidade, manda o estado que você está acompanhando o Galo através do nosso canal. E já dá aquela... Já se inscreve no canal, já dá aquela curtida para fortalecer. 0-0. Esse é o David. Tenta sair o comercial. Demora demais para a cobrança. Felipe Luiz, já tive a impressão do toque de mão ali do bateu jogador na mão. Dodô. Ele dominou com a mão. Estava atento ali o auxiliar número 1. A bola no chão, Felipe. O Felipe não, o Márcio. Agora sim o Felipe. Felipe Chaves. Fernandinho. Vem o Fernandinho. Travassos. Tocou mal o Fernandinho. Walter Bala. Gustavo. Olha o comercial chegando. Dudu, cabe o tiro, Dudu tentou limpar, chegou bem na cobertura, o Abud cortou. Fernandinho, de novo toque errado. Olha o comercial chegando, Paulista, cabe o tiro, Paulista bateu mal. E pagou geral ali o Samuel, e tá certo o Samuel, Souza. Duas saídas de bola errada. Verdade, agora foi com o Adriano, né, o jogador do comercial aí, progrediu, mas infelizmente pra gente, né, ele foi um pouco precipitado, chutou cruzado pra fora, sem perigo nenhum pro gol do Operário. Mas não pode dar essas bobeiras, não. O nosso querido Raul Gil, que está acompanhando a nossa transmissão, ele mandou aqui, vamos aplaudir. Mandou aqui, como se fala o Raul Gil aqui. Um abraço aí, Raul. Ô, Raul, qual bairro que você está? Qual cidade que você está? Manda aí, Raul. Só falta ele falar, estou em Alphaville, São Paulo, acompanhando a transmissão. Fernandinho, vem o Travassos. Tá na hora do gol, Galo. Mas tocando assim não, né? Paulista. Mumu. Aí o Digão, tem que apertar o Digão, aí o Digão entrega. Vem buscar o Dudu. Já passou o David, levantamento no costar da zaga, tem que marcar aí o gol. David, Gustavo fechou na área. David, ele bateu em cima do Hugo e ganhou mais um escanteio. É escanteio para a equipe do comercial. O Pereira está bobeando na saída de bola. Aí vem o escanteio, vem o Léo para a cobrança. Já cobrada, David, não marcou o Operário. Cabe o cruzamento.
Davis, levantamento, aí ela subiu demais ali, chegou o Jadson e cortou. Na segunda trave subiu o Jadson, fechava ali o Gustavo. E vem mais um escanteio para a equipe do Comercial, agora lá do outro lado. O Operário vem oscilando, né? Começou mal, o Comercial no início criou algumas situações, o Operário equilibrou, criou várias situações, e agora o Operário volta a errar bastante e o Comercial vem crescendo. Pessoal de Ponta Porã acompanhando a nossa transmissão. O José Carlos Alves também está com a gente. Três Lagoas, está em Três Lagoas acompanhando a nossa transmissão através do nosso canal do YouTube. Um abraço para vocês aí. Sidney Barbosa também. Gabriel Mendes. Vem levantamento para a área. Levantamento na primeira trave. A bola está viva. Mumu toca. Olha o Gustavo fechando. Bateu em cima do jogador Márcio Luiz. Rapaz, mas olha, tá preocupante essas bolas levantadas na área do Operário, viu? Pois é, a bola sobrou sozinha aqui pro atacante do Comercial. Márcio Luiz veio e travou com ele, a bola saiu para escanteio. Bate é o cabeça. Quarto escanteio do Comercial, o segundo ou terceiro seguido, né? Bate cabeça. A zaga operariana, todo levantamento na área é um desespero. E vem de novo, Léo. Levantamento, toque de cabeça, ganhou mais uma, ela ficou na mão do Samuel. Esse é o Samuel, não tem pressa. Com quase 37, 0 a 0. O Comercial vai caindo para a Série B do Campeonato Estadual do ano que vem. Márcio Luiz, Fernandinho. Vem o Fernandinho, o time precisa muito do Fernandinho, que está meio sumido no jogo. Travassos, atrás tem o Jadson, pediu receber o Jadson, vai passar o Hugo. Aí ele recua para o Samuel, se fecha o Comercial. Está jogando muito longe o meio campo da zaga do Operário, o meu caro Souza? Tá sim. Tem uma distância grande, né? Porque o Operário joga com três zagueiros e o volante aqui não está aproximando tanto para pegar a bola. Vem o Adriano. Olha o Operário chegando, quem sabe agora. Travassos, capricha, levantamento, toque de cabeça, olha o gol! Defendeu o Breno! Subiu ali o Lucão, meio atrapalhado pelo Digão. Não saiu uma cabeçada forte, pegou no Digão, foi fácil para a defesa do Breno. Quase o gol da equipe do Operário. Aí o Márcio Luiz, vai ficar tranquila. Felipe Chaves, toca a bola o Operário. Fernandinho, Adriano, passou o Adriano, Lucão pediu no meio, fez o pivô, Adriano, Travassos, cabe o levantamento, marcação do Paulista, prendeu o Travassos, ninguém abre para receber, tá valendo, tem que marcar aí, Dudu, olha o Comercial chegando, bom toque no meio, agora lá na esquerda, do Walter Bala pro Paulista, Paulista, Walter Bala, toca a bola, a equipe do Comercial, esse é o Dudu, Paulista, aí ele vai recomeçar, no meio, ali, chegou a Buda, Adriano, passou o Tony Júnior, Fernandinho, Hugo, demora muito na transição o Operário, aí chegou ali o jogador Digão, e não marcou nada, não. Eu tive a impressão de falta, viu, Souza? Eu acho que houve a carga do Digão em cima do Tony Júnior. Mas o juiz fez vista grossa, não marcou nada. É lateral para o Comercial. Lateral para a equipe do Comercial. Eu acho que o Digão é maior que o Tony Júnior. Mas foi o que o Souza falou. Fez uma carga ali nas costas do Tony Júnior. Não foi jogo de corpo. Fica a reclamação do torcedor operariano. No tempo corrido, 40 minutos. Não tivemos aí praticamente paralisação no jogo, somente para parada técnica. Acredito que por enquanto uns 3, 4 minutos aí, né, Souza? É, eu acho que é por aí. É, normalmente se acerta, né? Ale, Tony Júnior, opa! Aí agora falta. Chegou ali o Ale, ergueu muito a perna. Na bola parada, quem sabe? É a esperança do torcedor do Operário. Já tivemos aí um gol do Jadson. Mas anulado aí, segundo o auxiliar número 2, estava impedido o Jadson. Te confesso que eu tenho dúvidas. Daniel Júnior está com a gente também. Vamos, Galo. Bocão também. O Raul Gil pedindo aí para colocar o Jefferson Reis.
Abuda, cabe o cruzamento, Tony Júnior, passou o Abuda. Tony Júnior bateu direto, ela vai na mão do goleiro Breno. Aí fica fácil pro goleirão do Comercial. Aí chegou bem o Fernandinho, ele e o Gustavo. Tá valendo, jogada normal, Travassos. Vem o Travassos, já desistiu o Gustavo ali. Já vejo alguns jogadores do Comercial cansados. Levantamento na segunda trave, muito alta, vem o Tony Júnior, se alcançar é uma boa. Ele alcançou e a perna esquerda atrapalhou ele, Souza. É, ele veio na velocidade, né? Tentou segurar a bola, mas não conseguiu controlar. A perna esquerda dele acabou batendo a bola, saindo para a lateral. O Operário aí precisa acertar, principalmente esse afastamento que tem aqui entre o meio de campo e a defesa, a saída de bola, né? Para voltar a equilibrar o jogo e tentar a vitória. Lucão recebeu na entrada da área, Lucão dominou, girou, prendeu, cabe o tiro, girou, bateu fraquinho em cima da zaga, voltou, não, Fernandinho. Tentou bater ele de primeira, dava até para dominar. Na batida do Lucão, ela pegou no Mumu, sobrou pro Fernandinho, dava para dominar. Faltou um pouquinho de calma ali pro Fernandinho. E vem o Comercial. Walter, tocou no meio, Léo, cortou pro meio também. Aí chegou bem ali o jogador Felipe Chaves e cortou. Segunda bola tá ficando com a equipe do Comercial. Aí o Samuel saiu ali na batida, pegou no Felipe Chaves. Saiu o Samuel, fez a defesa. 40, quase 42. Márcio Luiz. Tenta sair o Operário. 0-0, Fernandinho. Vem o Fernandinho, carregou o Fernandinho, perdeu mais uma. Gustavo tenta brigar. Chegou o Felipe Chaves, aí Lucão, chapelou o Lucão, chapelou o Paulista, vai passar o Travassos, olha o Travassos pedindo bola, Adriano dentro da área, bateu, furou o Adriano, chegou na cobertura ali o Digão, e é escanteio para a equipe do Operário. Muitos erros individuais, né, Souza? É, o time vem errando bastante. Fernandinho, né, agora errou ali, agora foi o Adriano. Teve aquela hora, aquele show de horrores lá, que o Fernandinho bateu, na, como a gente diz lá no campinho, na orelha da bola, né? Na orelha da bola, é verdade. Coisa, assim, muitos erros mesmo, assim, de lamentável. Aí na bola parada vai tentar chegar o Operário mais uma vez. Está ali o Abuda e também o Travassos. Alex Travassos, levantamento, toca, olha o gol, defendeu, olha o gol, perdeu o Adriano na cara do Breno, não é possível, na subida ali do zagueirão do Operário, me parece que era o Márcio Luiz. Mais uma vez no replay para você, levantamento, toque de cabeça, perdeu o Adriano na cara do goleiro Breno, subiu ali o zagueirão Jadson, e é mais uma vez escanteio. Tá ali o Abuda e agora o Tony Júnior. Aí chega ali o Salmoz ali pra conversar com os jogadores do Operário Comercial. Aquele famoso empurra, empurra. Finalzinho do primeiro tempo, levantamento, o toque, saiu ali o Samuel e tirou de soco. Vem o Tony Júnior. Aí deu um chutão pra cima, vê se o Fernandinho pega. Ele ou o Felipe Chaves. Chegou o Alê, melhor pro Felipe Chaves. Ele contra o Alê, Felipe Chaves. Dois na marcação, é lateral pro Operário, ganhou. Valeu o esforço ali do Felipe, ganhou o lateral. Se mantém no ataque Operário. 44 minutos de tempo corrido. Fernandinho. Travassos. Fernandinho. Cortou pra dentro. Buscou aqui o Hugo. Dominou o... Cabe o tiro, Hugo. Dá até pra bater pro gol, Hugo. É o que ele faz. Bateu em cima do David. Márcio Luiz. Hugo. Márcio Luiz. É um show de horrores ali no meio agora. David, tem que marcar aí. Gustavo fechou o centroavante do Comercial. David, fecha ali o Márcio Luiz. Girou. A arbitragem vai marcar ali a falta do Márcio Luiz. Matou a jogada. Com 45 minutos, quem tem a bola parada agora é a equipe do Comercial. Souza. Gol incrível que o Operário perdeu, né? Linda cabeçada do Jadson, outra bola levantada pelo lado direito. Cabeceou muito bem, o goleiro fez uma excelente defesa. E o Adriano não conseguiu dar um toquinho na bola para fazer o primeiro gol do Operário. Agora o Comercial vem para o ataque. Olha aí, 3 minutos. 3 minutinhos, é só o tempo da parada técnica mesmo.
o Clodoaldo Rocha participando da nossa transmissão no nosso chat aqui. Léo, levantamento na segunda trave, saiu do gol, Samuel, tive a impressão de falta. Tá caído o Samuel, tá valendo. Aí tirou o Lucão ali ajudando a zaga. Ficou caído ali o Samuel e também o Jadson. Agora o juizão viu, Souza, o choque do Samuel na saída de bola, tinha que ter parado o jogo de imediato. Pois é, o choque foi bastante, uma pancada violenta que o goleiro do Operário sofreu, mas foi a gente tem que ver aqui o lance novamente, mas acho que foi entre os dois jogadores do Operário. Sim, foi entre os dois. Aí o juiz acabou dando sequência no lance com os jogadores grog, né, em campo. Pergunta que chega aqui do nosso internauta aqui, o Clodoaldo Rocha. Ele colocou assim, Souza, faz falta um jogador com algum nome, como o Rodrigo Grau, na campanha do título do Operário. Para ser o para-raio nesse time do Galo, né? Um abraço, o Clodoaldo da Vila Rica acompanhando a nossa transmissão. Foi importante o Rodrigo Grau naquela campanha de 18 do título do Operário, né? Muito importante. Na verdade, muitas pessoas acharam e até duvidaram, eu me coloco no meio desse grupo, que o Rodrigo Grau ia agregar o Operário. É jogador quase 40 anos, mas ele veio aqui, jogou muita bola, foi decisivo, fez muitos gols. E um jogador que contagiava a torcida e o time, né? Mas não é fácil trazer um jogador que é do mesmo nível, não, viu? É que lá foi um achado que o Operário conseguiu. E esses achados você não encontra toda hora, não. E literalmente ele vestiu a camisa, se identificou com a torcida, com o clube, né? Rodrigo Grau, que tem passagem pela seleção brasileira, Grêmio, enfim, um ídolo gaúcho realmente, né? O Rodrigo Grau fez uma história aqui no futebol de Mato Grosso do Sul. A Tainara Calonga está com a gente também. A Tainara manda aqui, ó. Vou ter que ir aí ensinar o Operário a chutar pro gol. Eita, Tainara, é isso aí. Maria Eduarda com a gente também. Jadson. Vai terminar o primeiro tempo. Travassos. Bom toque no costado da zaga. Vem o Abuda. Marcação do Paulista. Vai passar o Travassos. Prendeu o Abuda. Levantamento. Bateu em cima do Paulista. Lateral para a equipe do Operário. Se mantém no ataque. Tem que ver se a arbitragem vai dar mais um minutinho devido ao atendimento aí do Samuel. Mas vai terminar o primeiro tempo. 0-0. Era um jogo que merecia um golzinho no primeiro tempo aí, né, Souza? Os dois times atacaram bastante, o Operário atacou mais, teve chance mais clara que o Comercial, né? Eu acho que poderia estar 2-1 para o Operário, seria um bom placar. Hugo, cortou de cabeça, Lucão, a Buda subiu, agora sim, chegou bem ali, o Mumu tirou. Tony Júnior, tocou de cabeça, opa! Mais uma entrada dura ali, do zagueiro da equipe do Comercial, Digão. Márcio Luiz, toca a bola o Operário, Fernandinho, bom toque do Fernandinho, queimei a língua, não foi não, Paulista, vai terminar, 0-0, com esse resultado o Operário vai conseguir na segunda colocação no Grupo A, e o Comercial, no ano que completa 80 anos, vai descendo para a Série B do ano que vem do Campeonato Estadual. Vai terminar o jogo, terminar o primeiro tempo. Abuda, pode ser o último ataque do Operário. Fernandinho. Lucão. Travassos, aí volta o Travassos. Márcio Luiz. Hugo. Vem o Hugo. Tem o Tony Júnior do lado, prendeu o Hugo. Abuda passou na esquerda. Tem o Fernandinho no meio, pediu o Fernandinho. Olha o Travassos aberto lá na ponta, ó. Viu o Fernandinho. Alex Travassos, no peito, no chão, cabe o levantamento, quem sabe agora, levantamento, chega bem, o Mumu tirou. Goleirão Breno, de soco, tirou da área. Ergue o braço, São Mauro. Termina o primeiro tempo aqui nas Moreninhas. Primeiro tempo meio frustrante, a gente olha aqui os torcedores do Operário. 0-0 aqui nas Moreninhas do estádio Jacques da Luz. Foi o que o nosso querido Souza falou, merecia um golzinho nesse primeiro tempo aí. Pelo menos um 2-1 para o Galo. Souza. É um jogo muito bom. Os dois times atacaram bastante. O Operário teve chance bem mais clara do que o Comercial para abrir o placar. Fazer até mais de um gol, mas o Comercial também foi perigoso. O Comercial chegou a cabecear uma bola na trave. O Comercial exigiu do goleiro do Samuel algumas defesas.
e buscou alguns escanteios. Para quem achava que o Comercial não conseguiria enfrentar o Operário de igual para igual, na verdade enfrentou, foi um jogo muito bom. E o que a gente vê no Operário é algumas falhas aí que o time precisa corrigir. Muito espaço errado, né? O meio campo não está encostando, tem um espaço no meio de campo, entre o meio de campo e a defesa. O Operário joga com três zagueiros e vive muito das jogadas das laterais, pelos dois laterais, tanto o Travasso como o Hugo, o Travasso um pouco mais agudo que o Hugo. Mas a gente não vê o meio de campo do Operário funcionar, a gente não vê um toque de qualidade no meio, uma jogada infiltrada pelo meio. As jogadas que acontecem do Operário são exatamente pelas laterais. Muito bem, esse é o nosso Souza. A gente vai dar uma faturada agora, vamos para o nosso intervalo. Já agradecendo você que está com a gente no canal do YouTube. E daqui a pouquinho a gente volta com o nosso intervalo. O Indrigo e o Rodrigo trazendo aí as informações no intervalo, os placares das partidas que também estão terminando no primeiro tempo, jogo importante lá em Coxim, importante para o torcedor comercialino. E daqui a pouquinho a gente volta com o nosso intervalo. Garra, amor e tradição. Daqui a pouquinho voltamos.
Vamos renovar o ambiente, dar uma cor nova, deixar a sua casa ou escritório mais bonito. Chega de parede descascada, de cor apagada e sem graça. A R-Cor Tintas tem uma infinidade de cores, texturas, grafiatos, resinas para dar aquela cara nova. Nós fabricamos a cor que desejar e também trabalhamos com outras marcas. Coral, Brasilux, Suvinil, as principais do mercado. Nós funcionamos de segunda a sexta, das 7 às 17 horas e aos sábados, das 7h30 às 11h30. Venha na R-Cor Tintas e escolha a sua. Rua Terlice Maria, 1831, no Manuel Taveira. O telefone é o 3362-9563 e 999-83-4069. E bom preço em material gráfico. Do offset a livros, encadernações, banners, lonas, tudo que a sua empresa precisar. Então anota aí. Sua empresa está precisando de material gráfico de qualidade? Pol Gráfica é o nome. Atendemos pessoas físicas e jurídicas. Os melhores equipamentos para a sua impressão estão aqui. Funcionamos de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Serviço bem feito é aqui na Pol Gráfica. Faça o seu orçamento. Avenida Gunter Hans, 3495, aqui no AeroRancho. O telefone é o 996740523. Vaca make a better man. Believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. É isso aí, torcedor operariano. Estamos aqui no intervalo de Operário 0, Comercial 0, válido pela última rodada do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense 2023. O Operário empatando com o Operário, com esse resultado, consegue a segunda colocação no seu grupo, no grupo A. O Comercial está sendo rebaixado para a segunda divisão. O Comercial precisa vencer o Operário hoje e torcer para o Coxim perder para o Costa Rica. E lá está acontecendo exatamente o contrário, o Costa Rica está perdendo para o Coxim. Então, situação complicada do Comercial. Nós não temos nada a ver com isso, com as agruras do Comercial. Nós estamos aqui hoje com a Larissa, nossa jogadora do futsal do DEC Operário. Operário que dia 22 de março, estreia na Supercopa do Brasil de futsal. Larissa, qual que é a expectativa para a participação do Operário na Supercopa? Para mim é muito... Estou muito ansiosa, porque é a primeira vez que eu vou jogar uma competição nacional. Eu já joguei pelo DEC ano passado, joguei futsal pelo DEC também, então estou muito ansiosa. Legal, o Operário que entra nessa competição por ter conquistado o terceiro lugar na Copa do Brasil ano passado e disputa com os grandes times do futsal nacional,
Nós temos o Leoas da Serra, temos o Taboão, que vai jogar esse campeonato. O Stein também, que está liderando a Liga... Liderou a Liga Nacional o ano passado, né? É, durante um bom tempo. Nós estamos aqui também com o Edgar, que ele, além de comentarista da Operário TV nos intervalos e em alguns jogos substituindo o Souza, ele também é o responsável por tudo isso. Edgar, qual que é o tamanho do desafio do deck Operário nessa Supercopa? É, boa noite, ou boa tarde, né, aos internautas, ao pessoal do Operário TV. É, o desafio é grande, né, é uma competição assim, onde joga as melhores equipes do Brasil. E as meninas estão indo lá representar Mato Grosso do Sul, deck Operário. Acredito que é uma competição muito difícil, mas que o deck Operário tem condição de chegar lá e fazer uma boa apresentação e conquistar alguma das vagas para a semifinal. Beleza, Edgar. Agora a gente começa a olhar aqui os melhores momentos da partida do Operário e Comercial. A gente vê um Operário que novamente atacou, tomou um sufoquinho no início ali, tomou uma bola no travessão, mas aquele velho problema do último passe, ele pressiona, tem volume de jogo e não consegue concretizar. Novamente a pergunta, o que nós podemos fazer para melhorar isso? Bom, Rendrigo, você já falou tudo, o Operário ele joga com três zagueiros e está jogando com três volantes. Ele fica bastante consistente na defesa, mas tem muita dificuldade na criação e nas jogadas de profundidade, né? Os laterais não estão conseguindo chegar no fundo, tá? E falta aquela articulação na entrada da área, que o Operário está com muita dificuldade. Acredito que talvez se entrasse aí um meio campista com maior poder de criatividade, possa dar uma solução aí para o Operário. Se continuar jogando aí com três zagueiros e três volantes no meio de campo, vai ter muita dificuldade na criação das jogadas. Seria o jogo para o Guilherme Paro? Ele vem treinando bem. Talvez é uma oportunidade para ele mostrar, né, o trabalho dele. Acredito que ele possa entrar e fazer, ajudar nessa criação. O Adriano, o outro jogo, entrou muito bem, mas hoje ele está jogando mais adiantado e está com dificuldade também na criação, já que ele é um segundo volante, né, que chega na área, mas aí jogar mais na frente já tem uma dificuldade. O Adriano hoje está jogando bem fora das características dele e um pouco fora do que ele jogou. Apesar de ter rendido muito bem contra a SERC, ele entrou o jogo, estava 1-0 para a SERC e acabou virando através de duas boas jogadas dele, né? Passou por ele as jogadas e nesse jogo está um pouquinho aquém. Outro ponto também para a gente analisar é a arbitragem. O Operário teve um gol anulado, a gente não tem condições aqui de falar se estava impedido ou não, porque a gente não tem a câmera e o bandeirinha lá está melhor posicionado, né? Mas teve um lance clamoroso ali, um pênalti que não foi marcado. Parece que para o Operário, para o Somozzi marcar, a falta tem que ser mais alta, o pênalti tem que ser mais pênalti. Realmente o Somozzi é um bom árbitro, mas ele é meio complicado na definição das jogadas, né? Então ele realmente ele tem essa dificuldade aí de marcar, teve essas dificuldades, né, de marcar os lances favoráveis ao Operário. Espero que ele melhore e que ele realmente faça uma boa arbitragem e não interfira no resultado do jogo. É isso aí, Edgar. Vamos entregar aqui para o Delina. Vamos começar o segundo tempo aqui de Operário. Por enquanto, 0, Comercial também 0. Obrigado pela participação. Abraço a todos, bom jogo para nós. Muito bem, esse é o nosso Edgar. O Edgar participou de algumas transmissões aqui no canal do Operário TV. Pedi aqui pro Rendrigo, se é que nevasse Zavisky aqui, Rendrigo, ó. Isso. Vai mexendo a bola a equipe do Comercial. Vai começar o segundo tempo aqui nas Moreninhas. 0-0. Comercial do lado esquerdo, do lado direito do seu vídeo. E a equipe do Operário, logicamente, do lado esquerdo. A princípio, nenhuma alteração, né, Souza? Daqui a pouquinho a gente dá um confere aí. Por enquanto, parece que não mudou nada. Autoriza o árbitro, mexe na bola o Comercial. 0-0.
Lançamento no costado da zaga. Chegou o Jadson, cortou. Travassos no peito, no chão. Aí ele chutou em cima ali do jogador do Comercial. É lateral para a equipe do Operário. São os primeiros movimentos para você do segundo tempo. 0 a 0. Comercial caindo para a Série B 2024 do estadual. Num ano que completa 80 anos. Que decepção para a torcida comercialina. E o Operário vem embora. Vinha. Chegou o David, cortou. Alê. Dominou o Alê. No costar da zaga. David, cabe o cruzamento. Olha o Comercial chegando. Puxou para a perna direita. Demorou para levantar. Agora sim cruzou. Na entrada da área. A bola voltou. Olha o Comercial chegando. Bom toque. Cortou o Dudu. Alê. Cabe o levantamento. Alê, levantamento. Ela passou direto. O Travassos cortou. Chega pela primeira vez o Comercial. Aí já tem ali o primeiro escanteio. Na bola parada, vai tentar chegar o Colorado. Levantamento na segunda trave. Além, Gustavão matou no peito, tá valendo. A arbitragem está marcando ali. Demorou para marcar o toque de mão do Gustavo. Dominou ali no peito, na mão. É o lance que favorece a equipe do Operário. Aí o goleiro Samuel. Eu até achei que o Operário ia mexer. Tava vendo a equipe do Operário aquecer. O Guilherme Paro tirou o colete. Eu falei, bom, vai entrar no segundo tempo, né? Daqui a pouquinho, de repente, o Operário mexe. Valu. Ali. David. Levantamento no costado da zaga. Só mais o goleirão. Sai bem Samuel, fica com ela. Chegou na cobertura ali o Jadson. Comecinho do segundo tempo. 0 a 0. O Operário vai conseguindo com esse empate a segunda colocação no grupo A. E de momento vai encarando o novo. Primeiro jogo domingo que vem em Sidrolândia. Ainda teremos a confirmação da federação. Pode ter alguma mudança aí, né Souza? Pode sim. Tá, a princípio está marcado tudo para domingo, né? Mas deve ter alguma alteração. O novo lá sempre joga à noitinha, né? Está marcado para 3 horas. O novo sempre joga à noite lá. Primeiro jogo na casa do Novo, que está mandando jogos em Sidrolândia. E o segundo aqui em Campo Grande. Tenta chegar a equipe comercialina. Levantamento na área, o toque. Dominou na entrada, bateu para fora. Por cima do Samuel. Dominou ali o Léo com liberdade. Girou, bateu, pegou embaixo da bola. Deu sorte a zaga do Operário e bobeou mais uma vez na marcação ali. O Jadson e também o Márcio Luiz. Está dando muito espaço pro ataque comercialino, Souza. É, o Operário começou mal o segundo tempo. O Comercial já teve um escanteio a favor e agora esse lance perigoso aí que o Léo quase que finaliza e faz o primeiro gol do Comercial. Vem o Samuel. Goleirão operariano. Levantamento no costar da zaga. Lucão. Travassos. Vem o Travassos. Aí tá, a arbitragem está marcando ali uma falta. Já cobrada. Abuda. Vem o Abuda. Dominou o Abuda. Lá na esquerda tem o Hugo. Prendeu o Abuda. Recomeça com o Jadson. Vai voltar para o Samuel. Fica sem alternativa de saída de bola a equipe do Operário. Felipe Chaves. Levantamento lá na esquerda. Se o Hugo alcançar é uma boa. Deu certo. Hugo dominou. Aí perdeu o domínio da bola. A arbitragem está marcando ali uma falta de ataque da equipe do Operário. Estava com pressa ali o Léo. A arbitragem mandou voltar. Aproveitando, mandando um abraço lá para a Linara. Linara, o Benhur, a Maria Isabel e o Benjamin. Assistindo o jogo do Operário lá em Florianópolis. Coisa boa, um abraço para vocês aí. Momentos decisivos também em outros campeonatos. Campeonato Paulista. Começou agora o segundo tempo. 0 para o Palmeiras, 0 para o Ituano. Ituano eliminou o Corinthians, torcida palmeirense, logicamente pelo histórico e pela boa equipe que o Verdão tem. Achou que ia ser uma moleza essa fase aí de semifinal. Tá 0 a 0. E se continuar 0 a 0, vai para os pênaltis lá, viu, meu caro Souza? O Ituano saiu do inferno, né, e tá indo para o paraíso, né? Verdade. Domingo retrasado, se não me engano, se ele perdesse para o Santos em casa, ele caía para a segunda divisão do Paulista. Aí ele ganhou do Santos, eliminou o Santos e acabou classificando.
E depois passou também na Copa do Brasil. E eliminou o Corinthians, né? Então, assim, lá de baixo foi lá para cima. Não, e o Tuano merece. Vem de um trabalho já aí de 4, 5 anos. Ano passado teve aquele jogo dramático contra o Vasco pela Série B. E esse ano vem forte aí na Série B. Tenta sair o comercial. Jadson. Voltou de novo pro Samuel. Vem o Samuel como líbero. Goleirão. Levantamento na direita para ninguém. Paulista, capitão da equipe colorada. Vem o Paulista, Lucão. Vem o Lucão, Paulista, girou, ganhou a jogada. Levantamento. Chegou o Felipe, cortou. A arbitragem está marcando ali uma condição irregular do atacante Gustavo. No lançamento estava impedido o Gustavo, o centroavante do Comercial. Tem pressa o Felipe, Márcio Luiz, diga Souza. Até hoje, cara, eu não consigo entender como é que o Ituano conseguiu perder aquele jogo pro Vasco, viu? É, ali foi, naquele jogo ali, eu assisti o jogo, eu posso te falar com propriedade, naquele jogo que atrapalhou o Ituano foi o pênalti no começo do jogo e a expulsão do jogador da equipe do Ituano, você lembra disso? Não, eu não assisti. Não, então, é por isso que eu tô te falando. Eu assisti é que eu o jogo. Sei que você é vascaíno. Isso, então, mas eu sou realista, viu? Eu sou vascaíno, mas eu sou realista. E aquele time do Vasco lá não merecia subir pra Série B, ainda bem que subiu, mas eu, quando eu tô com o microfone na mão aqui, eu não tenho time não, viu? Vem o Paulista. Tenta sair a equipe do Comercial. Mumu, Digão, vem o Digão. Passou na direita o David. Levantamento nas costas do Hugo, David. Aí ela saiu. Ela entrou para a equipe do Operário. E como eu estava te dizendo, teve o pênalti no começo e a expulsão do jogador do Ituano. Automaticamente fica difícil para você reverter uma situação dessa, mesmo o jogo sendo em Itu, né? E mesmo assim o Vasco fez tudo para perder esse jogo, viu? E no finalzinho fez o segundo gol, foi 2-0 o jogo. Mas o que vale hoje é o Operário, é o Galo. Atrás da segunda colocação no grupo A. Márcio Luiz, vem o Márcio Luiz. Tony Júnior, vem o Tony Júnior, levantamento no costado da zaga, ele e o Digão. Aí é tiro de meta, ou vai dar o escanteio, tiro de meta. Demora um pouquinho o árbitro, né, o São Maus, para sinalizar a jogada. Primeiro tempo achei que ele tinha marcado um pênalti, enfim. Tá meio com preguiça a arbitragem hoje. É verdade, deixa a gente bastante em dúvida em relação aos lances. Olha a bobeada, batida de cabeça do Felipe Luiz. Chegou o Jadson, cortou. Tá batendo cabeça a zaga do Operário. Eu acho uma boa zaga a zaga do Operário, mas hoje não sei o que tá acontecendo. Estão batendo cabeça. Vem o Comercial, tá começando a gostar do jogo. Walter Bala, passou o Paulista. Levantamento do Valu, lá na direita, David. Vem o Hugo na marcação. Aí ele deu na orelha da bola, como diria o Souza. E a lateral para a equipe do Comercial. Está 0-0. Tivemos alguns lances bizarros no jogo aqui de hoje, né? Infelizmente. Coitada da bola. E agora a bola é para a equipe do Operário. Você participando com a gente, youtube.com/operariotv. Já dá aquela fortalecida, já ajuda a gente no canal. Já se inscreve, você que é operariano, acompanhando a nossa transmissão e também sabendo tudo do Operário, principalmente no meio da semana, os treinamentos, entrevistas exclusivas com os jogadores, o trabalho do nosso Endrigo e do Rodrigo também. E você se inscrevendo no canal, já dá aquele like para fortalecer também a nossa transmissão, fortalecer o nosso canal. Esse é o Hugo, tá 0-0 nas moreninhas. Aí Lucão, subiu mais uma Lucão, perdeu. Gustavo. Chegou o Hugo e cortou. Aí ela vai ficar tranquila aqui com o Mumu. Vem o Mumu. Tem o Paulista do lado. Prendeu o Mumu. Levantamento na esquerda. Ela vai correr demais. É lateral para a equipe do Operário. Não alcançou ali o jogador Walter Bala. Aí vem o Travassos para a cobrança de lateral. É lá atrás. O Operário, nesse instante, está enfrentando a equipe. Vai enfrentar a equipe do Novo. Nas quartas de final do estadual, começa no próximo final de semana. E lógico, você vai acompanhar tudo aqui no canal do Operário do YouTube. Se inscreva, dê o like. Daqui a pouquinho já mandando um alô para você que está acompanhando a nossa transmissão. Apoiou da bola ali o David. Mais um lance horroroso do jogo.
Tony Júnior, vem o Tony, Lucão tá do lado, Tony levou a marcação, aí adiantou demais, ela se perdeu pela linha de fundo, é só tiro de meta para a equipe do Comercial. Tentou cavar uma falta ali o Tony, né? Segundo tempo caiu bastante o ritmo de jogo, né? Tanto do lado do Operário como do lado do Comercial. Não, e tecnicamente também. Vem o Gustavo, Felipe, cortou mais um, Felipe, Travassos, Fernandinho. Olha o Hugo aberto lá na esquerda, Fernandinho, prendeu o Fernandinho. Agora sim tocou. Aí tá caído ali o jogador Tony Júnior. Tá parado o jogo pro atendimento do jogador do Operário. Agora no segundo tempo, até errou o pênalti no rebote, fez o gol da vitória contra a equipe do CERC, o meu caro Souza. Quando o Fernandinho não tá bem e o Tony Júnior também, o Operário sente muito. Sente muito, principalmente colocar essa bola no chão, trabalhar, fazer as jogadas. A equipe depende muito do Fernandinho e do Tony Júnior no ataque. Não sei se você concorda comigo, Souza. Não, concordo sim. E hoje realmente os dois não estão naquele nível que a gente costuma ver, né? E aí, como sobrecarrega muito em cima deles, fica difícil, né? E isso tem que ser repartido com os outros colegas do time, né? Mumu, Paulista. Apreensiva a torcida do Operário, já começa algumas reclamações também. Walter Bala, Paulista. Vem a marcação do Jadson. Aí bateu em cima do Jadson, lateral para a equipe do Comercial no ataque. Vai mexer a equipe comercialina, são duas alterações. Está entrando o número 19 e o número 14. 19 e o 14. Está saindo o número 8, o Val. O número 8, o Val. E já saiu do outro lado lá também o número 11, Léo. Aí a arbitragem está marcando ali uma falta, fica a reclamação. Demorou para marcar a falta, ficou a reclamação aí dos jogadores do Operário e da torcida também. Saiu então o Val com a 8 e o Léo com a 11. Entraram o 19 e o 14 daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho a gente confirma aí. Já tem o nome deles aí já? 14, Felipe. Felipe, 14. 19, Fernando. O número 19 é o Fernando, o atacante. São as duas alterações na equipe do Comercial. E na bola parada, quem tenta chegar agora é o Comercial. 80 anos de história, sendo rebaixado para a Série B de 2024. Vai ter muito trabalho a diretoria do Comercial. O Galo vai mexer daqui a pouquinho. Vê o Jefferson Reis. Me parece ali o Sato, mas daqui a pouquinho a gente confirma. Levantamento na entrada da área. Chegou ali o Hugo e cortou. Fernandinho. Levantamento no costado da zaga. Adriano, só mais você, Adriano. Chegou o Breno. Olha o Breno bobeando. Adriano, Travassos, ela passou. Travassos, que pena. Tava sem goleiro. Ele tocou nas costas do Travassos, com a reclamação da torcida. Mas foi inteligente. O Adriano, o Breno, que passou do ponto. Vai mexer agora o Operário. Vem aí o número 17, o Jefferson Reis. Tá saindo o Tony Júnior. Entrando o Jefferson Reis. E o número 19 aqui de longe parece que é o Sato, né, Andrego? Kaique. É o Kaique. Eu sempre confundo o Kaique com o Sato. Kaique é o número 19. Tá saindo aí o Lucão. E entrando o Kaique com a 19. Saindo o Tony Júnior. E entrando o Jefferson Reis. O Jefferson Reis que entrou no segundo tempo. Aliás, entrou no primeiro tempo. No jogo lá em Maceió. Não agregou muito. Aliás, tem entrado aí nos jogos no segundo tempo. Por enquanto não vi nenhuma boa partida do Jefferson Reis. Na minha opinião, está devendo ainda. Levantamento no costado da zaga. Aí o Samuel saiu. O Jefferson Reis teve uma boa passagem em 18 pelo Operário, né, o meu caro Souza? Em 18 ele foi campeão pelo Operário. Estava bem, daí houve aquela confusão dele num jogo lá contra o Comercial. E ele acabou sendo... ele acabou deixando o Operário e voltou depois só para pegar a faixa de campeão, né? Mas ele estava bem no campeonato. Fez alguns gols muito importantes para o Operário. Aí o Felipe tocou para o Mumu. Mumu para o Digão. Tenta sair o Comercial. Com quase 14 minutos, está 0-0. Tecnicamente, o jogo no segundo tempo muito ruim. Paulista. Aí o toque no meio. Aí chegou o Fernandinho. Bom toque. Kaique, olha o Operário chegando. Passou o Jefferson Reis, Kaique, cortou para o lado errado.
Aí tentou, chegou bem ali na marcação já o Gustavo. Olha, ele tá jogando o Gustavo, o centroavante. Dando uma de zagueiro, saiu mal. A Buda, bom toque. Olha o Operário chegando, Jefferson Reis bateu em cima da zaga. Ficou tranquila pro Breno. Fechava ali no meio o Kaique, agora o Jefferson Reis foi fominha. Assim como o Kaique no primeiro lance. Vem o comercial. Felipe. Olha o comercial chegando, tem que marcar aí. Ale, cabe o tiro, Ale bateu, ela subiu demais. É só tiro de meta para a equipe do Operário. Com 15 minutos, tecnicamente o jogo muito ruim nesse segundo tempo. Ô Souza. Caiu muito em relação ao primeiro tempo, né? As equipes, tanto assim em termos de ritmo de jogo, como tecnicamente, né? O nível caiu bastante. Agora, para nessa semana aí, que nessa última semana de inscrição, o Operário trouxe 5 novos jogadores, contratou 5 novos jogadores. 2 já estão à disposição aí no banco, né? 3 ainda não está à disposição, estão se preparando para, de repente, no próximo jogo já estar à disposição. Daqui a pouco eu falo o nome deles. Isso, e da onde veio, né? Que estado que é. Importante aí o Operário mexer, principalmente já fazendo um trabalho aí para a Série D do Campeonato Brasileiro. Olha o Operário chegando dentro da área, Kaique invadiu, pintou o gol, bateu, olha o gol! Passou! Na cara do gol, Adriano perdeu! Quase o gol do Operário, mais uma vez, na jogada rápida. Faltou aquele toquezinho para mandar para o fundo da rede. Quase o gol do Operário, com 16 minutos. Mais uma vez no replay para você. Perde o gol do Operário. Paulista, a Buda ganhou. Aí o Jefferson Reis tocou muito forte ali para o Kaique, não deu certo. Tenta sair a equipe do comercial, tá 0-0. Bom giro do Dudu. Lançamento na direita. David, cabe o cruzamento. Na marcação, Márcio Luiz, ele bate em cima do Márcio Luiz. É lateral para a equipe do comercial. Se mantém no ataque o Colorado. Tá empatando, tá caindo para a Série B. Com o resultado. Olha o comercial chegando, já concluo. Walter. Levantamento, agora o toque, ela passou na frente do gol ali do goleiro Samuel. E ela vai se perdendo aqui pela linha de fundo. Bobeou na marcação ali o Jadson. Agora lateral para o Operário. Como eu estava dizendo, o comercial está empatando, está caindo para a Série B. Mesmo que consiga um golzinho aí, vença a partida. Coxim está vencendo Costa Rica. Está chegando a 8 pontos. Se classificando para a fase de mata-mata do campeonato e, logicamente, se mantendo na série A do ano que vem. Esse é o Travassos. A Buda toca a bola, a equipe do Operário. Travassos, Jadson, virou tudo lá na esquerda para o Hugo. Tenta chegar o Operário, tá 0-0, quase 17. Vem o Galo, bom toque no meio, aí chegou bem a zaga ali e cortou. Tem que marcar e sair. Vem o Felipe, vem o comercial chegando. Olha o comercial, Fernandinho para matar a jogada, fez a falta. Aí a arbitragem está dando o primeiro cartão amarelo para o Fernandinho. Cartão justo, né, Souza? Matou a jogada ele ali. Ele matou a jogada, né? Justíssimo cartão amarelo. Teve que matar a jogada aqui para o comercial não progredir. Aí tem na bola parada a possibilidade o Paulista. 0-0. Daqui a pouquinho pedi para o Rodrigo dar uma confirmada o tempo e o placar do jogo. O tempo e o placar do jogo lá do Novo contra a equipe do Ivinhema. Levantamento na área. Aí chegou bem ali o jogador. Já se cortou mais uma. Se mantém no ataque o comercial. Tá 0-0. No jogo de ida. O mando era do comercial, foi 3-1 para o Galo. Jadson. Travassos. Ficou pedindo ali a marcação de uma falta. Ficou sentindo ali. É o Márcio Luiz, não o Jadson. O Márcio Luiz na jogada com o jogador do comercial. Fernandinho. Jefferson Reis, Fernandinho. Cortou, limpou, cortou para o meio. Tem o Hugo lá na esquerda. Bom lançamento no costado da zaga.
Kaique. Olha o Operário chegando, passou o Hugo, Kaique, cabe o tiro, tocou pro Hugo. A bola sobrou na entrada da área, Kaique bateu a cabeça com o Fernandinho. Olha o Travassos passando aqui, Fernandinho girou, Kaique sobrou. Olha o Operário chegando, pintou o gol, chega bem a zaga na hora, Gai tira. Num bate e rebate danado, quase chega o Operário aí, Souza. É aos trancos e barranco, né? Quase que a bola sobra pro jogador Kaique finalizar. É, mas é uma jogada assim, bem estranha. Márcio Luiz. Vem de novo o Operário. Toca a bola o Galo. A Buda de três dedos. Travassos, bom toque. Fernandinho. A arbitragem vai marcar a falta e eu acho que vem cartão para o Paulista. Se ele adotasse o mesmo critério que ele deu o cartão para o Fernandinho, tinha que dar cartão agora para o Paulista também, o lateral e capitão da equipe do Comercial. Exatamente. É, foi igualzinho aqui a jogada do Fernandinho, que ele matou uma jogada que o Operário, que o Comercial poderia evoluir. Agora o Travassi ia fazer a passagem, o jogador fez a falta e ele não deu nada. Quase 21, vem levantamento para a área. A Buda e o Travassos, na área o Jadson, na área o Márcio Luiz. Na bola parada vai tentar chegar o Operário. Tá na hora do gol, Galo. Apreensiva a torcida operariana. Quase 500 pessoas, 500 torcedores aqui no estádio. Vem levantamento, Abuda, Travassos. Levantamento na segunda trave. Cortou a zaga, chegou o David, Kaique. Vai recomeçar com o Hugo, Fernandinho no meio. Pediu receber o Fernandinho, passou o Travassos. Levantamento no costado da zaga, Paulista cortou, tem que marcar aí. Tem que marcar e olha o Comercial saindo rapidamente. Felipe, bom toque na esquerda. Vem o Dudu. Dudu, bom toque. Felipe na área. Levantamento, bateu em cima da zaga. Deu sorte, o Operário. Fernandinho estava atento. Demorou muito ali na recomposição a zaga da equipe do Operário. Está caído ali o Travassos. No último lance está caído o Travassos. E vem mais duas alterações do Operário. Você acompanha a nossa transmissão, youtube.com/operariotv. Se inscreva no canal, já dá aquele like, fortalece com a gente aí. Ficou sentindo ali o Travassos ali no último lance ali, o Souza. É verdade. É, duas alterações no Operário agora, dois jogadores que chegaram aí nessa semana que vão estrear, tá? Dois jogadores recém-contratados. É, um é o Marlon. Número 14. Número 14, deixa eu ver aqui, o Marlon é o número 14 e o Júnior Ramos é número 18. Júnior Ramos. Isso, o Júnior Ramos é volante, estava jogando no Goiânia, jogador de 25 anos. E o Marlon, lateral direito, deve entrar no lugar do Travassos, que já está saindo aqui, né? Sim. E está saindo também o Adriano para a entrada do Júnior Ramos. Isso, o Júnior Ramos é volante. Veio da onde? Você tem a informação, Souza? O Júnior Ramos estava no Goiânia. Os dois jogadores do Goiânia, então. Não. O Marlon que eu não falei de onde que veio. O Marlon veio do Barcelona, que disputou a... Não é Barcelona da Espanha, não. Tá? De Guayaquil ou não, pelo menos? Ilhéus. Ilhéus da Bahia. Maravilha, então. Está saindo ali o Travassos. Então, boa sorte aí para o Marlon, número 14, do Barcelona de Ilhéus da Bahia. E o Júnior Ramos, que veio do Goiânia, é isso, né? Ou eu inverti? Não, é isso mesmo. É isso mesmo, o Júnior Ramos, volante, veio do Goiânia. Disputou o Campeonato do Goiânia esse ano. Maravilha. Boa sorte aí para os jogadores com a camisa do Galo. David na bola. 23, quase 23. David bateu direto por baixo. Aí já a primeira ali do Marlon. Fernandinho. E a lateral. Lateral para a equipe do Comercial. Confusa a arbitragem do Dalmazio. Vem levantamento para a área. Subiu ali, o Jato se cortou. Felipe, se mantém no ataque a equipe do Comercial. Ali, vem o Ali. Daí, Ali. Nossa, mas tá feio demais o jogo ali no meio, viu? Coitada da bola. Perdeu o Marlon. Vem o Marlon na recuperação. Aí chegou bem e cortou. Paulista dominou no chão. Paulista limpou a jogada. Bom toque na esquerda, Felipe.
Bem acionado o Felipe, jogador do Comercial, que entrou no segundo tempo. Aí o Felipe. Aí o Marlon colocou o corpo na frente, recuperou. Gostou a torcida. A Buda. Passou o Marlon. Pediu, recebeu. Do lado tem o Jefferson Reis. Jefferson Reis é lateral para a equipe do Operário. Marlon tem pressa. Vem o Marlon. Fernandinho. Se mexe lá no meio o Júnior Ramos. Fernandinho, vem o Fernandinho. Márcio Luiz. Tocou mal o Márcio. Alê. Vem o Alê. Vem o Comercial. Gustavo se mexeu na área. Prendeu o Alê. Recomeça com o David. Toca a bola a equipe comercialina. Fernando. Vem o Fernando pelo meio. David. Toca a bola o Comercial. Com quase 25. Recuperou o Galo. E agora? Kaique. Adiantou demais o Kaique, viu? Vou falar pra você, Souza, como eu torço pro Kaique entrar bem no jogo. Ele é meio afobado, a impressão que eu tenho, né, rapaz? Esse lance ele corre, ele vai, ele se esforça, mas ele é meio, no último toque, ele é meio afobadão. Não sei o que acontece com o Kaique. Não sei se é falta de concentração. Felizmente. Pois é, essa era uma boa jogada que poderia surtir um bom ataque pro Operário, mas acabou ganhando o lateral. E vem o Galo de novo. Quem sabe agora, Kaique. Vamos, Kaique. Queima a minha língua, Kaique. Linha de fundo. Tocou mal o Kaique mais uma vez. E deu contra-ataque. Tem que marcar aí. Aí o levantamento no costado da zaga. Chegou o Ramos ali. Chegou melhor ali o Marlon e cortou. Jadson. Pode brincar aí não, Jadson. Recomeçou com o Samuel. Samuel. Lá na esquerda. Hugo. Fernandinho. Tem uma Buda do lado. Márcio Luiz. Kaique, bom toque pro Hugo. Vem um Operário, levantamento, se precipitou o Hugo. Bola vai sair. Aí chegou o David e evitou a saída de bola. Sem querer limpou a jogada. Dudu. É bom esse meia, Dudu, número 10 do Comercial, viu? Domina bem a bola, trabalha bem a bola. Esconde a bola, né? Aquele meia que esconde a bola, né, Souza? É verdade, no começo do jogo a gente chamou bastante atenção já desde o começo do jogo, né? Esse é o Experiente Paulista. Se não me engano, é a quarta temporada pelo Comercial. Pisou na bola aí. E a torcida do Operário, lógico, pega no pé, né? Aí bobeou o Paulista. Apanhou da bola, lateral para a equipe do Operário. Paga geral o Paulista ali. Ramos, Júnior Ramos. Marlon, vem o Marlon, pelo meio. Olha o Operário chegando. Júnior Ramos não entendeu a jogada. Chegou o Mumu e cortou. Tem que marcar aí. A arbitragem está marcando ali uma posição irregular do Gustavo. No contra-ataque da equipe do Comercial. Eu acho que esse árbitro, ele apita muito de longe os lances. Ele se equivoca em algumas marcações de algumas faltas. Deve estar cansado o juizão. Deve ter comido uma feijoada. Como que é o nome da fera? Ele é experiente, né, o Salmásio. Né? Salmásio, é isso? Isso, embora seja bastante jovem, né? É um dos melhores juízes aqui do Mato Grosso do Sul, árbitro do Mato Grosso do Sul. Pelo menos um dos mais conhecidos, né? Juizão também é fase, é igual jogador. Mas hoje ele tá tendo algumas decisões, assim, infelizes. Eu acho que o problema é que ele não tá correndo, né? Ele para ali no meio, ali, ó. Tá marcando, tá pitando o jogo de longe. Mumu. Levantamento no costado da zaga. Aí chegou bem ali. O Jadson e cortou mais uma. Aliás, o Felipe Chaves cortou mais uma. Paulista. Quase 28. É isso, Rodrigo? Quase 28. 29 já. 29 minutos. 0-0. Tecnicamente, segundo tempo caiu muito. A bola apanhou muito. Tanto os jogadores do Operário quanto do Comercial. Mais um lance aí, olha o Abudo, ó. Lançamento, Jefferson Reis, olha o Operário chegando. Bom toque no meio, Kaique bateu, olha o gol! Queimar a língua do narrador. Numa jogada que começou estranha ali com a Buda. O Abuda sentado deu uma puxeta, uma meia bicicleta ali.
Jefferson Reis achou o Kaique na cara do Breno e tocou para o fundo do gol do Comercial. Quase 30 minutos do segundo tempo. 1 para o Operário, 0 para o Comercial. Que visão de jogo do Jefferson Reis. A bola aqui pelo lado direito, ele percebeu que o Kaique estava sozinho lá. Fez o cruzamento para o Kaique, que foi muito feliz para queimar a tua língua. E fez um golaço na saída do goleiro. 1-0 para o Operário. O Operário mereceu bastante no primeiro tempo sair em vantagem. Agora que a gente achava que o jogo estava um pouco mais morno, o Operário consegue fazer 1-0. Uma jogada que começou num lance bastante estranho, né? Muito esquisito ali. O Abuda, ele deu uma puxeta sentado, né? Aí chegou ali o Kaique e tirou. A impressão que eu tenho também é que os jogadores do Comercial já estão já cansados já, né? Fisicamente já, você sente uma diferença nos jogadores do Comercial para o Operário. 1-0 para o Galo. O Operário vai conseguir na segunda colocação do grupo A do Campeonato Estadual. Comercial vergonhosamente caindo para a Série B do ano que vem. No ano que completa 80 anos de história, Comercial caindo para a Série B. Tenta chegar a equipe colorada. Dudu, bom toque na área. Chegou ali o Márcio Luiz e cortou. Fernandinho, vem o Fernandinho. Colocou a bola no chão. É o que ele faz bem. Felipe Chaves, Paulista. Paulista, aí saiu com o bola e tudo. É lateral para a equipe do Operário no campo de defesa. Você acompanha a nossa transmissão, o Operário TV no YouTube, youtube.com/operariotv. Danilo está com a gente, Bocão está com a gente, Lauro Artêmio, pessoal da Estrada Alternativa também acompanhando a nossa transmissão. O Elvis Flores, Daniel Barreto, um abraço aí para o Daniel Barreto. Será que é o Daniel Barreto da Nutritix dos anos 2000? Será que é você, Daniel? Um abraço para você aí. Contra-ataque do Operário. Vai ter que sair o Breno. Saiu o Breno de líbero. Olha o Operário. Breno tá fora do gol. Marlon. Fernandinho. Colocou no chão. Sempre a tranquilidade do Fernandinho. Maria Eduarda. Carlos Correia. Todo mundo acompanhando a nossa transmissão no canal do YouTube. Leandro José. Tá 1-0 pro Galo. Gol dele. Gol do Kaique. Nunca critiquei, viu, Souza? Ó, o Kaique, cara, esse é o terceiro gol dele do campeonato. Depois do Tony Júnior, ele é o maior artilheiro do Operário no campeonato, é ele. Ele fez gol fora, né? Acho que ele fez gol principalmente lá contra o Coxinha, Serk. Contra o Coxinha, melhor dizendo. E fez um gol aqui também no 3-0. Vitória do Operário, que foi 2 gols do Tony Júnior e 1 dele. Ele fez um gol de cabeça aqui contra o Comercial no primeiro jogo. Primeiro jogo. Aí fez contra o Coxim e tá fazendo hoje, são 3 gols. Mas fica a nossa torcida aqui pro nosso Kaique acertar mais. Essa é a torcida nossa. É uma crítica construtiva que a gente faz, para ficar bem claro aqui na nossa transmissão. Vai mexer a equipe do Comercial. Vai entrar o número 18 e o número 16. Tá saindo aí o número 10, o Dudu, que correu a beça, que é um bom jogador. E entrou o número 18. O 18 é o Mateuzinho. Mateuzinho. Não é aquele lá do Cuiabá, não, né? Não. Aquele do Cuiabá lá já... Do rolo. Do rolo. O errado dá errado, meu irmãozinho. Não tem como dar certo. Vem levantamento para a área. Paulista levantou. Subiu ali o Jades, cortou mais uma. Ale, tocou mal Ale. David, vem o David. Aí o Jefferson Reis na marcação. O David levantamento dentro da área. Cortou a zaga do Operário. Bola sobrou. Paulista tocou mal. Vem o Abuda, cortou. Toca de volta. Olha o Operário chegando. Aí vai sair o goleiro Breno. De líbero mais uma vez. Felipe. Fernandinho. Girou o Fernandinho. Faltou caprichar no passe ali, né? Marlon. Verdade. Fernandinho. Hugo. Tá 1-0 para o Galo. 35.
Jefferson Reis, bobeou, perdeu. Aí a falta marcada do Walter Bala em cima do Jefferson Reis. Só confirma para mim, entrou o número 18, Mateuzinho. E teve mais uma mudança no comercial aí, você consigo pegar ou não? Entrou 16, Breno Cruz. Breno. Ele entrou no lugar do Gustavo. Número Breno 9. Cruz, saiu Gustavo, centroavante da equipe do comercial. Obrigado, Souza. O nosso Souza, ele joga nas 11 aqui, meu filho. Precisa narrar, ele narra também. Abudan. Jadson. Felipe Chaves. O que houve? Aí apita muito de... É muito confuso esse árbitro. Ele apita de longe. A gente não entende o que, que ele marca. Acho que ele marcou a intenção do Breno Cruz, é alguma coisa assim. Impressionante, né? Rapaz. Ogo. Aí tentava ali o toque o jogador Júnior Ramos, que está caindo lá na esquerda agora. 1 a 0 para o Operário. Aí o Kaique. Vamos, Kaique, para cima dele, para cima do Deide. Vem o Kaique, protegeu. Olha onde é que está o árbitro, está longe da jogada, está longe. Como que ele vai marcar uma falta ali? Deve ter comido uma feijoada o árbitro da partida. Ele é filho de um árbitro, não é? É filho de um árbitro conhecido também, não é? Tem o mesmo sobrenome, não é isso? Eu estou confundindo. Parece que sim. É. Aí a falta marcada em cima do Digão. E hoje está um dia propício comer feijoada, está bem fresquinho, né? Tá, uma maravilha hoje. Deixa eu confirmar aqui os outros jogadores que o Operário contratou para... Isso, faz essa gentileza para os nossos internautas, Souza. Ele contratou o Wilson, atacante, que joga pelo lado. É, foi um jogador bastante importante no campeonato de 2017, defendendo o Operário. Estava no futebol de Portugal, no Oriental Dragon. É, terceira divisão, parece terceira liga lá de Portugal. Aí chegou o Mumu, pode continuar aí, o Souza. O outro jogador, Júnior Ramos, já está em campo, a gente já falou sobre ele. O Marlon também já está em campo, já falamos sobre ele. O outro zagueiro, Vitor Caetano. Ataque do comercial. Só ver esse ataque do comercial aqui. David, levantamento, aí saiu bem o Samuel. Olha que lindo o lance do Jefferson Reis. Vem o Jefferson Reis. Júnior Ramos está na área, Jefferson já chapelou o Bubu, bateu, olha que golaço, sai à esquerda do goleiro Breno. Mas que jogada do Jefferson Reis, rapaz. Ele chapelou o Mumu, a zaga do comercial achou que ele ia cruzar, ele bateu direto pro gol, quase surpreendeu o Breno. Que jogada linda, ufa, até que enfim uma jogada bonita nesse segundo tempo aqui, ô Souza. Eu já vi ele fazer gol dessa maneira contra o comercial no Morenão, tá? Não é jogada por acaso não, ele corta pra dentro e bate cruzado, né? A bola pelo alto, eu já vi ele fazer gol desse jeito na gaveta num comerário em 2000 e... Se não me engano foi 2018. Ia ser um golaço. Souza, se quiser passar aí a relação dos outros jogadores, fica à vontade aí. Só um pouquinho, vem o Kaique. Kaique, cortou para dentro, aí perdeu o Kaique. Recupera a equipe do comercial, Mateuzinho, bom toque no meio. Tem que marcar aí, Abuda. Aí uma entrada mais dura do Abuda, vem cartão. Matou a jogada ali o Abuda. Na falta marcada em cima do Walter Bala. Já cobrada a falta. Ali. Paulista, tem que marcar aí, Paulista. Levantamento na área, chegou bem ali o Márcio Luiz e cortou. Vem o Walter Bala, quase 40. Márcio cortou mais uma. Kaique, Hugo. Lançamento aí para o Jefferson Reis. Ele e o Mumu. Aí o Mumu estava atento, agora conseguiu cortar. Na última levou um lençol o Mumu. Paulista. Aí chegou ali o Abuda, cortou. É lateral para a equipe do comercial. Tem pressa o Paulista. Ali. Vem o Alê, prende o Alê. David. Tenta sair o comercial, se fecha o Operário. Tá certinho o Galo. Fernando. Paulista. Felipe. Paulista. Alê, tocou mal o Alê. Essa é a boa de roubar, viu? Essa é a boa de roubar. 1 a 0 para o Operário. Vem mais uma mudança na equipe do Operário.
Vai entrar o número 15, Souza. Alê. Vem o comercial, girou o Alê. Tem um David na ponta. Recomeça com o Fernando. Mumu. Vem o Mumu. Fernando. Aí a falta do Jefferson Reis. Vai entrar o número 15. Andrei Alba. O Andrei Alba, que foi titular no jogo lá em Maceió. Tá saindo o Abuda. O Abuda que correu bastante também. Desde o primeiro tempo. É, aproveitando que a bola está parada, né? O zagueiro Vitor Caetano estava jogando Taubaté. A2 da Paulista, da Campeonato Paulista, né? Então, boa referência do jogador, Vitor Caetano. E o Juninho. O Juninho é meio atacante, estava no Brasília. E esse ano, o ano passado, foi campeão no Operário. Jogador de muita qualidade técnica, bate muito bem na bola. Joga de meio armador, meio atacante. Esses são 5 reforços do Operário para prosseguir no campeonato, para encorpar o time, dar mais qualidade ao time, que vai precisar muito aí para essa reta final. E principalmente já focando aí a Série D do Campeonato Brasileiro, que começa em maio. Vem Pedreira aí. Na bola parada, vai tentar chegar o comercial. 41. Na bola ali o David. Preocupação do goleiro Samuel. Tá 1-0 pro Galo. David, levantamento na área. Chegou bem o Jadson e cortou. Felipe, vem o Felipe. Girou o Felipe no meio de dois, aí chegou bem ali na marcação. O jogador do Operário, o André Alba, cortando a primeira. Vai trocar o goleiro ou o goleirão? Não, tá levando água lá pro goleiro Breno. Jefferson Reis, Mumu, tá esperto agora o Mumu. Fernando, toque na direita, David, levantamento na área. Subiu o Jadson e cortou. Vem o Paulista. Paulista, aí chegou ali o jogador, o Marlon, a arbitragem está marcando a falta do Marlon. É uma falta perigosa agora no comercial, vai mexer mesmo agora a equipe do comercial, vai entrar o goleiro. O Breno estava indo lá para a área, ele está saindo agora. Aí a entrada do goleiro da equipe do comercial. Daqui a pouquinho a gente confirma o número 1 da equipe do comercial. Deve ser mais pro jogador aí, pelo rosto aqui do jogador, pela fisionomia dele, o jogador novo. O técnico. Como é o nome dele? Trivelato. Trivelato. O Ronildo Rocha dando uma moralzinha pro goleiro da equipe do comercial, Trivelato. Vem levantamento para a área, direto, toque de cabeça, ela pegou em cima do Hugo. Aí chegou o Hugo e cortou. Quase 43. Vai terminar. O Operário vai conseguindo uma grande vitória. Já com empate. O empate já serviria para conseguir a segunda colocação no Grupo A. Daqui a pouquinho o Endrigo vai passar a informação para a gente do jogo. O jogo do Novo. Novo e Viema. Se o Novo ganhar lá, tá? O adversário vira em Viema. Se o Novo ganhar... As duas equipes têm 10 pontos, né, Souza? São 10 pontos e o Viema está na segunda colocação pelos critérios de desempate. Por enquanto tá dando a equipe do Novo, adversário do Operário. Operário Novo, primeiro jogo lá em Cidrolândia. Paulista, elas perdeu pela linha lateral. E lateral para a equipe do Operário. Não tem pressa nem o Galo. Vamos ver quanto tempo aí vai dar. O nosso querido árbitro que almoçou uma feijoada nesse domingão. Deu 3 minutos, parece. Perdeu, Hugo. Vem o Hugo, girou. Perdeu tempo, Hugo. Aí a falta. Olha só onde o árbitro tá apitando o jogo. Não é possível um negócio desse. Márcio Luiz. Jadson, vai terminar, o Operário consegue mais uma grande vitória no campeonato.
Tem que melhorar muito para dar sequência rumo ao bicampeonato estadual. Jefferson Reis. Tem que marcar agora aí. Olha o comercial chegando. Felipe. Aí chegou ali o Jadson na cobertura. Saiu bem o Jadson. Vamos a 49. Fernandinho. Felipe. Goleiro Samuel. Vem o Samuel. Hugo. Hugo. A arbitragem está marcando a falta ali do David em cima do Hugo. Vamos a 49. 1 a 0 para o Galo. Gol dele, gol do Kaique. Um gol para dar mais segurança para o Kaique também. O Kaique tem entrado nos jogos. Terceiro gol do Kaique no campeonato estadual. Levantamento para ele, para o Kaique. Ele e o Digão, melhor para o Kaique. Na área o Jefferson Reis. Virou tudo, foi inteligente o Kaique. Bom toque, dominou. Aí ele dominou, na hora que dominou ali o Marlon. Ela pegou um efeito, fugiu do domínio do jogador do Operário. Marlon, que é cara nova na equipe do Galo. Para você já ir se acostumando, o Marlon é lateral direito. Entrou também o Júnior Ramos, número 18. São caras novas da equipe do Operário. Vem o Paulista. Tenta o comercial. Comercial indo para a Série B de 2024. Vai ter que trabalhar muito ano que vem. Olha o Galo, Jefferson Reis, para matar o jogo. Vem o Jefferson. Vai ser expulso. Vai ser expulso o Alê. Tá expulso o Alê. Que beleza, hein? Jogo tranquilo desse. O Alê perde. Bastava só fazer a falta tática, né, Souza? Precisava agredir o jogador do Operário. É verdade, mas sabe lá a cabeça do jogador caindo para a segunda divisão, né? Tinha a esperança de repente de reverter o placar. Então, não, né? Acabando o jogo, o jogador de repente perde a cabeça, né? Mais uma vez o lance para você. Não, tinha dois jogadores na marcação. Ele foi no Jefferson Reis ali. Tá caído o Jefferson Reis. Aí ganha tempo também o Jefferson Reis. E vai terminar. 1 a 0 para o Galo. Lembrando que o Operário já fez as 5 alterações. Acho que nem precisa também o Jefferson Reis fazer essa catimba toda aí, né? Eu também acho que é desnecessário. Desnecessário. E o torcedor operariano comemora a queda do comercial. Vamos ver. Tá saindo ali o Alê. E o comercial caindo para a Série B. Perdendo para o Operário. Eu gostei muito do estilo do Parazinho, o massagista do Operário. Ah, dá uma olhada nele. Isso é uma fera, isso é uma fera. Ele já... E o pique que ele deu no Rei Pelé lá para atender o goleiro? Você sabe que ele foi atacante no futebol do Nordeste lá e deu alguns dribles no... Aquele zagueirão do Júnior Baiano, do Flamengo. Não sabia não, rapaz, é. Olha aí, jogou aonde? No CSA? Jogou aonde? Ele falou pra mim a história Terminou. Dele, mas não lembro. Terminou! Termina! Termina o jogo aqui nas Bananinhas do Jacques da Luz. Um jogo, tecnicamente, que ficou devendo pro torcedor operariano, que marcou presença aqui nas Bananinhas, mas valeu pela vitória. Valeu pela vitória, pelas estranhas. Valeu pelo gol do Kaique, 1 para o Operário, 0 para o comercial. Um jogo que marca aí marca na história dos comerários, marca aí na sua agenda, 19 de março de 2023. O comercial está rebaixado para a Série B do Campeonato Estadual, numa campanha pífia do comercial. E o Operário segue no campeonato, segue em busca do bicampeonato, bicampeonato, que vem o novo, Souza. É, por enquanto, não sei se já acabou o jogo lá em Viena, por enquanto é o novo adversário do Operário, próximo final de semana, primeiro jogo lá em Sidrolândia, o segundo jogo aqui em Campo Grande. O Operário jogando pela vantagem, né, de ter melhor campanha. É, o jogo foi realmente um pouco abaixo, né, segundo tempo principalmente, caiu bastante o nível, tanto técnico como de ritmo, né? Primeiro tempo foi legal, bastante
bastante ataque, tanto do Operário como do Comercial. O Operário teve o... Foi o que você falou, podia ser 2-1 pro Galo no primeiro tempo, né? Sim, sim. Os dois times tiveram chance. Foi um jogo bonito no primeiro tempo, mas o segundo tempo foi... Realmente foi sofrível. Uma grande jogada aqui do Jefferson Reis, que eu acho que entrou bem. Fez uma excelente jogada aqui pelo lado direito. Achou o Kaique sozinho. O Kaique foi muito feliz na saída do goleiro do Breno. Ele acabou jogando a bola por cima do Breno e fazendo o primeiro gol do Operário, o gol da vitória do Operário. Resultado muito importante para o Operário. Está tendo confusão lá. Está tendo uma confusão agora aí entre os torcedores. Do Operário do Comercial lá. Isso não pode. Não pode. Isso não pode. Nem cabe isso aí. Parece que estão querendo tomar a bandeira do Comercial. Lamentável isso aí. Não cabe, o nosso futebol não merece seguir o rumo, vamos colocar, das grandes torcidas do Brasil, né? Palmeiras, Corinthians, São Paulo. A gente não precisa disso aí, não precisa. Olha lá, covardia agora lá. São três jogadores, trela, isso é uma covardia. Cadê o policiamento? Isso é uma covardia, não precisa disso. Isso é uma covardia, uma idiotice tremenda, infelizmente. Isso é uma covardia. O nosso futebol, Souza, ele está tão fraco, né? Que isso aí nem cabe mais. Isso não cabe mais, gente. Não cabe. Não é possível. Tinha que ter uma separação, né? Por mais que a torcida comercial fosse bastante reduzida. Não, mas teve a separação. Teve a separação. Isso não é torcedor. Na minha opinião, isso não é torcedor. O cara sai de casa para ir brigar com a outra torcida. Isso é ridículo. Isso me revolta muito mesmo. É um bando de machões, né? Sabe assim? Não tem. Meu amigo, se você sair da sua casa, coloca a camisa do seu clube para torcer, seja muito bem-vindo. O Operário precisa de você. Você é torcedor comercialino. Que vergonha o time de vocês. Agora, não precisa disso. Essas pessoas amanhã tem que trabalhar. E tem outro, o Operário pode ser prejudicado. Ser prejudicado pode também. Pode interditar o público no próximo jogo do Operário. Pode ocorrer isso. E para falar a grande verdade, nem tem público para isso, meu Deus do céu. Nem tem público para isso. Foi uma atitude isolada lá de um torcedor, um valentão lá do comercial, do Operário. Ridículo isso aí. Isso é coisa de bandido, de marginal. Isso não é torcedor, não. Você me desculpe, você que está acompanhando a nossa transmissão pelo canal do YouTube. Isso é ridículo. Isso não é torcedor, não. Foi o que o Souza falou. Isso pode prejudicar o Operário em relação... Olha, agora lá chega a polícia para dispersar os torcedores do Operário. Porque o Operário é o mandante do jogo, né? Sim. Aí você vê crianças aqui, atrás do gol aqui, você vê algumas crianças também. Não tinha necessidade disso aí. Tá saindo ali o torcedor do Operário. Se puder pegar ali, ô Rodrigo, ó. A grande discussão, a grande briga foi por conta dessa faixa aí, ó. O torcedor do Operário queria colocar a faixa. Logicamente tirando o sarro. Aí tá dentro dos conformes, tirando o sarro do comercial que foi rebaixado para a Série B, por conta dessa faixa, foi onde tudo aconteceu. Agora eu não sei se essa faixa quem mandou fazer foi a torcida do Operário, ou se já deve ter sido a torcida do Operário, porque o comercial não ia colocar lá uma coisa alusiva à Série B, né? Mas lamentável o que aconteceu, viu, Souza? Lamentável mesmo. É verdade, aquela faixa está escrito lá Série B, né? Série B. Não tem nada a ver com a torcida do comercial. Acho que a torcida do comercial foi lá arrancar a faixa e os caras do Operário acharam... Isso. Eu acho, né? Não tenho certeza de nada. Mas é o que a gente estava falando, é que o primeiro tempo o jogo foi legal, foi bom. O Operário teve, assim, criou mais chance comercial. Poderia ter aberto o placar, o comercial também teve alguma chance. Assim, no meu ponto de vista, poderia ter sido assim, se tivesse gols, uma vitória para o Operário de 2-1, pelo que criaram.
No segundo tempo o jogo já foi, o ritmo caiu bastante, tecnicamente também, a gente teve algumas jogadas assim, bastante bizarra dentro de campo, inclusive a jogada que saiu. As pegadinhas do Faustão, viu? Agora o gol foi... Inclusive o gol saiu de uma jogada meio pelada, o início, né? O início. O Abuda deu ali uma bike sentado. Isso, mas o início da jogada, mas depois foi legal, né? O Jefferson Reis evoluiu aqui pelo lado direito, viu o jogador Kaique sozinho indo para o gol na parte central do campo, e ele fez o cruzamento para o Kaique, que olhou o goleiro e tirou do goleiro, fazendo um golaço. O Kaique que... embora entre em alguns jogos apenas, é o segundo artilheiro do time. Então ele tem a felicidade de fazer o gol. Agora, uma coisa que você falou, o Operário trouxe 5 reforços, 2 hoje jogaram e tem mais 3 para estrear. 2 jogadores eu conheço, já vi jogar, um é o Juninho, o outro é o Wilson. Juninho, muito bom jogador tecnicamente. E o Wilson jogou aqui em 2017, estava em Portugal. A gente não sabe como é que ele está hoje. Mas lá em 2017 fez uma boa temporada aqui no Operário. E o Operário precisa desses jogadores, precisa de reforço, o Operário precisa qualificar o time, o Operário precisa subir o nível para enfrentar de igual para igual, tanto o Dourados como também o Costa Rica, que para mim são as duas outras equipes mais fortes, tanto é que terminaram o líder na sua chave. Além de ter muito cuidado contra o Novo ou contra o Iviema, né? Não tem time de fácil nesse campeonato, tanto é que o Comercial... que é o Lanterna, que caiu hoje, proporcionou enormes dificuldades para o Operário vencer. Esse é o nosso Souza. Enquanto o Souza falava, a gente falava aqui também, tivemos aí os melhores momentos aí da partida, o gol do Operário, infelizmente nesse finalzinho aí, lamentável, essa briga isolada entre dois torcedores da equipe do Comercial, pior para o comercialino, chegaram 4, 5 operarianos ali, enfim, é lamentável isso tudo. E eu fico muito triste quando eu vejo esse tipo de cena. Eu acho que o futebol de Mato Grosso do Sul não merece esse tipo de cena. Esse tipo de cena tem que acontecer lá nos grandes centros, em São Paulo, no Rio, né? Minas. Aqui não cabe isso aí, gente. Não cabe, né? E, meu Deus do céu. Mas, infelizmente, aconteceu e a gente tem que relatar aqui, né? Olha, ô Rodrigo, só agradecer mais uma vez a nossa audiência no chat aí, não é isso? Agradecer ao pessoal aí que... Pessoal que se inscreveu aí no nosso canal nessa transmissão, já sela o dedo aí, meu filho. Já dá aí um like aí para fortalecer o canal. Agradecendo os nossos patrocinadores, a Green Plaque, a Gazinha, a Delta Biocombustível, a Sanesul, os nossos parceiros da Fundesporte, o Governo do Estado, a Padaria Toscando. Será que é hoje, ô Souza, que nós vamos lá na Padaria Toscando ou não? Será que é hoje? O Instituto Moving, né? Com a gente também aí o CEIC, Academia Performance, a Standard, Hamburgueria, que também o nosso Rodrigo falou que vamos lá também, não sei se vai dar tempo. A Pol Gráfica, os nossos apoiadores. Amanhã você acompanha tudo sobre esse jogo no Capital News, capitalnews.com.br, o site de notícias da capital de Mato Grosso do Sul. A Marta Chaves Cake, a Prime Gestão de Documentos, a R Cor Tintas, Grafiato Textura. É na R Cor Tintas, o telefone é o 3362-9563. Souza, sempre um prazer, sempre uma honra fazer a cobertura dos Jogos do Operário com você, meu cara. Obrigado mais uma vez, viu? Eu que agradeço estar em sua companhia e estar empunhando esse microfone aqui da Target. Uma boa semana para todos nós. Valeu, gente. Olha, já dá o like, se inscreve no canal. O Operário atrás do bicampeonato... Vai pegar o Novo nas quartas de final e que vem o Novo, que vem o Novo. O Galo tem mais tradição, mais história, é o atual campeão. E nas quartas de final o adversário será o Novo. Comercial caiu para a Série B, 80 anos de história, em 2023 caindo aí para a Série B do ano que vem, tá bom? Garra, amor e tradição. Ótima semana para todos. Muito obrigado pela audiência, pelo carinho. Só pedindo para você dar uma moralzinha para a gente. Se inscreve no canal. Já dá aquele like e durante a semana você acompanha aí a nossa transmissão. Durante a semana você acompanha a transmissão, os treinos do Operário Futebol Clube. Operário TV no YouTube, youtube.com/Operário TV. Convidar você também para acompanhar aí o nosso programa na Rádio Difusora de segunda a sábado, 12:00 às 16:00 PM. E dar uma moralzinha também, @delinanarrador lá no Instagram, tá bom? Boa semana a todos, fiquem com Deus. Um abração para o Rodrigo, sempre uma honra e um prazer fazer parte desta equipe.
Tchau, gente. Fiquem com Deus. Boa semana. Vamos renovar o ambiente, dar uma cor nova, deixar a sua casa ou escritório mais bonito. Chega de parede descascada, de cor apagada e sem graça. A R Cor Tintas tem uma infinidade de cores, texturas, grafiatos, resinas para dar aquela cara nova. Nós fabricamos a cor que desejar e também trabalhamos com outras marcas. Coral, Brasilux, Souvenir, as principais do mercado. Nós funcionamos de segunda a sexta, das 7 às 17 horas e aos sábados, das 7h30 às 11h30. Venha na R Cor Tintas e escolha a sua, Rua Terlice Maria, 1831, no Manuel Taveira. O telefone é o 3362-9563 e 999-83-4069.
e bom preço em material gráfico. Do offset a livros, encadernações, banners, lonas, tudo que a sua empresa precisar. Então anota aí. Sua empresa está precisando de material gráfico de qualidade? Pol Gráfica é o nome. Atendemos pessoas físicas e jurídicas. Os melhores equipamentos para a sua impressão estão aqui. Funcionamos de segunda a sexta, das 8 às 18 horas. Serviço bem feito é aqui na Pol Gráfica. Faça o seu orçamento. Avenida Gunter Hans, 3495, aqui no Aerorancho. O telefone é o 996740523. Waka make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.